O Instituto Borborema é uma associação cultural com sede em Campina Grande, na Paraíba. Em nosso canal no YouTube, disponibilizamos gratuitamente palestras, reportagens, entrevistas, aulas e lives. Para que este conteúdo continue a ser disponibilizado, precisamos da sua contribuição financeira através do nosso site ou de doações diretas em nossa conta corrente. Link e conta corrente estão na descrição desse vídeo. Conheça também as nossas formações e cursos online através do link na descrição, institutoborborema.com/loja. Temos também a livraria do IB, com excelentes descontos, parcelamento em até 6 vezes sem juros e entrega grátis para todo o país, a depender da compra. Livrariaib.com. E, por último, mas também muito importante, entre agora em nosso grupo no Telegram para ficar informado sobre todas as atividades e conteúdos do IB. t.me/InstitutoBorborema. Agradecemos especialmente aos nossos benfeitores. Este vídeo só é possível graças à generosidade deles. Fique agora com mais um conteúdo gratuito disponível em nosso canal. Olá, meus amigos do canal do Instituto Borborema, Caio Peroso aqui com vocês. Hoje estou em minha companhia o professor Danilo Moreira Mendes. Luiz Carreira, um prazer enorme tê-lo aqui conosco em Campina Grande. Veio dar uma palestra, gravar curso. O Luiz mesmo vai se apresentar, mas ele é o autor, muitos devem tê-lo conhecido por este fabuloso livro, livro de contos, A Coisa Fora do Texto, que eu li e particularmente gostei muito. Então, pode falar, cara. Se apresentar para o pessoal. Muitos aqui do nosso canal provavelmente Essa tarefa é difícil não mesmo, te conhecem, né? se apresenta, auto-apresentar-se é muito difícil, né? Eu sou Luiz Carreira, escritor, professor das áreas de arte, literatura, processo criativo, pai de 3 filhos, casado com a belíssima Renata, temente a Deus. Cheio de pecados, esse sou eu. Esse sou eu, Ótimo, um pedaço pelo menos importante. Então vamos começar falando do seu livro. Não é só porque você está aqui, acho que o pessoal sabe que nós aqui no Instituto também não temos essa frescura. Eu realmente gostei muito, fiquei muito feliz em ter uma pessoa muito capaz e habilidosa produzindo literatura neste nosso deserto literário, para usar a expressão do nosso querido professor Olavo, essa grande noite literária no Brasil. Mas tem uma coisa que o professor Olavo fala, que exatamente a literatura tem uma função, várias, mas eu vou destacar uma, que a literatura, ela se torna, ela é um nível de linguagem mais evoluído, porque ela se torna, a experiência literária, os modelos de possibilidade condensados na literatura, eles são símbolos culturalmente transmissíveis. E que o professor lá fala lá no início do COF, que quando a literatura acaba, tudo acaba, porque você não tem meios de expressar as minúcias e as sutilezas de determinadas experiências, que pelo turbilhão dos acontecimentos diários e a nossa vida, que é tão agitada quanto vazia, e ainda mais considerando a abissal queda da nossa inteligência, nós não conseguimos perceber determinadas coisas. Então, o professor Olavo fala que o sumiço da literatura contribui para que as pessoas se sentissem desorientadas na realidade e que elas não conseguissem pensar de forma adequada e em termos adequados sobre seus próprios dramas. Cada época produz uma literatura porque cada época tem os seus dramas, tem as suas questões. Considerando os dramas do nosso tempo e desse nosso deserto, como você acha que o seu livro, que as suas histórias se enquadram nessa perspectiva? Primeiro que assim, eu compartilho integralmente com o que você está falando, com o que o professor Olavo já diagnosticou, e eu queria acrescentar, antes de comentar particularmente isso, é uma coisa interessante, acho que é muito importante pensar em literatura, e eu penso muito a literatura e o entrecruzamento das artes, né? E em alguns ambientes, por exemplo, se discute muito o fim da literatura, tanto ou às vezes assim, nesse diagnóstico,
de uma arte que ficou tão enfraquecida que ela se perdeu, a gente já não sabe mais, não tem literatura relevante ou de qualidade, quanto também uma discussão que é muito comum do fim da literatura. A literatura vai acabar como arte, ela é uma arte obsoleta, já acabou, não acabou. Tem, os acadêmicos adoram levar bobagem a sério, essa é uma das bobagens que eles levam a sério. Então tem discussões infinitas sobre o fim da literatura. E essa discussão, eu acho que ela sempre ela parte do ponto de vista errado, porque você pensa do fim da literatura como o final da literatura e não como a finalidade da literatura, né? Então, assim, a literatura tem, ela cumpre uma finalidade que impede que ela acabe. Acho que ela como eu estava falando do cruzamento das artes, assim, todas as artes nascem da vontade criativa do ser humano, do desejo de outros seres humanos, também criativo, mas do ponto de vista de ser um espectador de uma criação, e da demanda dos objetos da realidade. Então, assim, nasce, traduzindo de outra maneira, nasce porque eu preciso dizer alguma coisa, porque alguém precisa ouvir alguma coisa, e porque alguma coisa precisa ser transformada. Aí essa última coisa que eu estou falando, coisa mesmo. Então, nasce porque alguém precisa dizer algo sobre a forma escultórica, então ele precisa fazer escultura. Alguém precisa ver uma forma mais organizada, precisa ver escultura. E as pedras pedem para não virar só, não continuar sendo só pedra ou só tijolo, pedem para ganhar vida, pedem para ganhar forma. Então, assim, sempre que houver ser humano, alguém vai estar querendo dizer alguma coisa mais significativo, mais inteligente, mais universal, mais profundo, mais tocante. Alguém vai querer ouvir isso de alguma maneira. E como sempre haverá matérias-primas, porque a realidade está dada, ela é feita de coisas, fenômenos e tal, essas coisas também, como, talvez como desígnio da própria criação, também estão pedindo para ser transformadas. O que isso quer dizer? Enquanto houver linguagem e gente, haverá literatura. Porque as pessoas, a própria linguagem pede para sair do seu estado bruto. Né, me dá um cafezinho, pede para sair do seu estado comunicativo. Então ela pede, como a pedra pede para virar escultura, como a cor pede para virar forma, figura e textura, como o som pede para virar música, a linguagem humana pede para virar arte, pede para virar obra de arte, ela quer virar poesia, ela quer virar narrativa, ela tem uma vocação para isso. Eu fico lembrando do Eugen Rosenstock Roussy, ele faz uma diferença no livro dele muito importante do que ele chama de linguagem, né? Porque geralmente a gente trata a linguagem humana como uma das linguagens. É um jeito de nomear as coisas, mas a linguagem humana é a linguagem, porque o que a gente faz não é o que o pássaro faz, né? O pássaro emite um código específico que sinaliza coisas muito específicas e pronto. A gente não, isso tudo que a gente está fazendo aqui, no animal nenhum faz, uma elaboração sobre o passado, o futuro, quem somos, a projeção, configurar, dar ideias, gerar uma imaginação a partir de uma palavra e tal. Então, a matéria-prima linguagem, que é uma coisa exclusiva do ser humano, ela pede para que ela ganhe essa forma, ela não se contenta em comunicar coisas ordinárias, me dá um café, vamos lá, quanto custa, ela não se contenta com isso. Parece uma engenharia perfeita da criação, porque nessa engenharia das artes, repetindo a coisa, ela é feita de gente que tem necessidade criativa nos dois lados e matéria que tem potencial criativo. Então, enquanto houver isso, vai haver literatura. A gente pode passar por circunstâncias, como esses objetos dependem de educação, onde o processo educacional está muito degradado. Então, todo esse circuito funciona mal, as pessoas têm coisas ruins para dizer, as pessoas, por outro lado, se contentam em ouvir coisas ruins, e a matéria fica ali carente de ganhar uma forma adequada ou mais elevada, né? Eu acho que essa luta vai ser sempre. A gente realmente passa por um período de muita decadência nisso, as pessoas não dominam a língua. Quando eu falo domino a língua, não dominam a nomenclatura gramatical, não dominam a língua, não sabem o que fazer com ela. Os escritores são muito influenciados por cinema, então acho que muitas vezes escrevem como se estivesse fazendo cinema, não estão atendendo à matéria-prima, né? E eu, como escritor, então indo para a segunda parte da sua pergunta, a minha trajetória foi uma luta de alguém que cresceu nesse panorama onde nada disso que eu falei estava reconhecido, nem mesmo por mim. Foi uma desculpa, foi, você vai descobrindo isso
isso não estava claro o que, que era fazer literatura. Eu fui descobrir mais tardiamente, depois de muito exercício, muito esforço, muita dedicação, que fazer literatura tinha a ver com aquele cenário que eu estava falando antes, com essa conjunção de fatores que eu estava falando antes. Então, assim, quando esses fatores estão em movimento, essa obra vai atender a demanda do seu tempo, não tem jeito. Porque eu sou uma pessoa do meu tempo, então o que eu tenho que falar vai refletir as coisas do tempo. A matéria-prima é no estado em que ela vai estar, então, do mesmo jeito que uma pedra pode ficar mais dura ou mais porosa, a língua também, então o meu livro vai refletir isso. Ele não é um livro feito com a mesma matéria-prima do século XIX, não é a mesma matéria-prima que o Machado de Assis usou, não é a mesma matéria-prima dessa de Queiroz, não é a mesma matéria-prima do Camilo Castelo Branco, embora em parte seja, lógico, nós estamos falando do mesmo, é pedra, no gênero é, mas na espécie não é mais, porque ela foi se transformando muito. E também os ouvintes não são mais os mesmos. Então, se esse livro alcança o status de obra de arte, ele inevitavelmente reflete alguma coisa do nosso tempo. E por que, que eu estou fazendo essa resposta tão comprida? Porque assim, esse reflexo ele não é só da minha intenção. Não é só do que eu quis dizer. Ah, eu quis denunciar tal problema, eu quis falar sobre isso, quis falar sobre aquilo. Tem as coisas que eu quis falar, tem as coisas que a matéria-prima possibilitou e tem as possibilidades de escuta também do público que é possível para ele hoje e o futuro que a gente não domina. Né? Então, assim, ele fala da atualidade, mas é, assim, não como uma notícia da atualidade. Ele não, a gente vai até discutir, imagino, mais sobre os detalhes do que ele está falando sobre a atualidade, mas não é uma notícia da atualidade. Né? Ele é um resultado de todos esses problemas. Claro, todo escritor, quando nós acompanhamos a biografia deles, inclusive dos maiores, você sempre vê que o escritor ele é um ser humano, ele é uma alma, ele é uma consciência inserida, né? E puxando lá uma coisa muito interessante que o Dr. Ítalo falou na entrevista que fizemos com ele no Rio, que ele fez uma definição da consciência entre a articulação do problema e do mistério. Todo escritor ele vai incorporar interiormente os dramas do seu tempo. Isso é aquele drama meio que faz parte dele. Se isso vai para a obra como um denuncismo ou como uma certa condescendência, isso aí já é outra questão, acredito, não é? No seu caso, me parece uma pessoa que, me corrija se eu estiver errado, que simplesmente, de fato, para puxar uma expressão agora lá do seu Telegram, que acho que você usou do Ezra Pound, as suas anteninhas, né? Ele tem anteninha da raça. Ele me parece que as suas anteninhas, você simplesmente foi vivendo a sua vida, as suas anteninhas estavam ligadas e a musa cantou, digamos assim. Exatamente. Né? Lembrando que a coisa fora do texto você pode encontrar na livraria do Instituto, a gente vai colocar o link aí na descrição, tá? Conheçam, realmente é muito bom. Mas falando sobre o seu espectador, porque enquanto você está produzindo, nós estamos numa situação de, digamos assim, enquanto você dá o material para o leitor, o nosso trabalho considerando a derrocada da inteligência é exatamente uma recapacitação do leitor. Eu fiz uma experiência com o conto que eu mais gosto desse livro. É difícil escolher. Eu fico entre três. Já te falei. A coisa fora do texto, a dissonância e... O último que te conquistou. E o Uma História da Escrita. Né? Que fica brigando ali com o Antígona do Subúrbio. Mas, sobre a coisa fora do texto. Eu já te falei, fiz uma aula para os nossos alunos presenciais. E pedi, na hora que lessem, o texto, não disse o título, não disse quem era o autor, nem disse de quando era. Era para ler, dei 5 minutos para ir para buscar as palavras que não conhecia no dicionário, e era para me dizer, dar um título para o livro, dizer se gostou e dizer quando ele tinha sido publicado. Numa sala de 40 pessoas, isso é muito curioso, porque as pessoas perderam uma certa fé da capacidade de produção artística nossa, dos nossos centros. Talvez, eu não vou atribuir isso a uma certa burrice das pessoas, é claro que não, quando eu digo isso não é atribuindo uma certa burrice, talvez até pelo as pessoas chegam pra gente sem ter conhecimento disso, sem saber o que é literatura, sem saber o que é linguagem, sem saber o que é educação, e quando nós colocamos o problema talvez as próprias pessoas, pelo que a gente fala, pensem, ah, então não existe mais isso, acabou, isso não é verdade, o que está acontecendo é claro que além de você tem outros como Renato Moraes, que publicou o romance Claridade, nós tivemos o prazer de conhecê-lo lá no Rio de Janeiro, não sei se o Renato vai ver essa entrevista, mas um abraço, Renato.
Tem também o Rodrigo Duarte Garcia, é, que publicou Os Invernos da Ilha, o Fábio Gonçalves, com Milagre em Paraisópolis. Lúcia, que sim. O cara que domina também a arte. Mas, infelizmente, eu realmente não li nenhum deles, então não posso falar. E como o seu texto Retábulo para um Leitor é, mostra, né? Em literatura, a nossa lista de credores ela é infinita e crescente. Então, não tem como dar conta. Mas é um fato que as pessoas elas estão incapacitadas. Nesse experimento que foi feito, que não foi um experimento, foi uma aula mesmo. Depois nós fomos analisar o texto e a coisa fora do texto... É, ah, como eu dizia, só uma pessoa apostou que o texto era de 2005 para 2010. Só uma. O resto era tudo 2000 para trás. E a maioria entre, 80, entre 70 e 80. Então há uma certa descrença, porque as pessoas também perderam contato com isso. Mas não só com a literatura, com a linguagem mesmo. Você falou uma coisa muito interessante que é verdade. A linguagem humana ela não comporta servir apenas para pedir um pão na padaria. Mas me parece que as pessoas estão muito felizes apenas pedindo pão na padaria. Me parece que elas estão muito satisfeitas pedindo só pão na padaria e sabendo inglês para ir só na Disney comprar tênis. Entendeu? E quando eu li o seu texto, ele começa com uma digressão, porque comigo. Eu perguntei para todos os alunos, e só um dos 40 entendeu que era uma digressão, que era a voz do narrador. O resto achava que era um pensamento da própria menina, ou que era um pensamento até do é porque é chato falar isso para quem vai ler, né? Não, a arte pode dar spoiler. É, mas que era entretenimento que não pode. Mas era do filho que não nasceu. Muita viagem, não é culpa deles também, é da nossa educação. Mas o que eu quero te perguntar é, considerando a dificuldade que você tem hoje, objetivamente, de ser entendido, por causa da deficiência educacional das pessoas. Então, duas perguntas em uma. Primeiro, como você enxerga isso como desafio do ponto de vista do escritor? Se você enxerga isso como um desafio ou não? E se você, em algum momento da sua produção, você modulou a sua linguagem, você baixou alguma intencionalidade linguística sua pensando, poxa, se eu fizer isso o pessoal não vai entender. Ah, assim, antes disso, deixa eu só comentar uma coisa. Você falou um negócio da que as pessoas estão muito satisfeitas hoje em pedir o pão ou falar o inglês para ir na Disney. Eu acho que a gente agora está vendo um momento pior, né? Elas, não só agoraíssimo, o livro já reflete uma coisa que, na verdade, é um processo mais antigo e que agora está culminando incrivelmente, né? Não só estão satisfeitas com a linguagem mais objetiva, como se fosse o piar de um pássaro, o latir de um cão, quer dizer, a linguagem só serve para apontar coisas no mundo, quanto as pessoas estão começando a aceitar a linguagem como entorpecimento, né? Como entorpecente mesmo. Então, aceitando a mudança de significados ou a variação absurda de significados. Acho que depois a gente fala mais, se não é disso, mas é um negócio que a gente tem conversado esses dias, de síndrome de Humpty Dumpty, né? O negócio assim, as palavras não precisam significar mais nada. Acho que a coisa escalou do... Tem um primeiro nível que é a linguagem animal, que é au, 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 corre, tem perigo, o bicho pia, né? Isso está lá no Rosenstock Russino, é assim, quando ele fala que a linguagem é um código de comunicação, ele fala, não, isso é para bicho. A linguagem humana é para rezar, para fazer poema, ela é para uma outra. É aí que nasce a origem da linguagem, está no uso elevado da linguagem, não no uso animal. O uso animal é como se fosse o uso de outras coisas que a gente também usa como animal, mas não é isso que nos caracteriza. Então, essa é uma... Só porque eu estou pensando naquilo que você falou, assim, eu acho que tem estado até mais grave, porque assim, a linguagem como entorpecimento, né? Não é nem mais só para significar as coisas. É justamente para não significar. Exatamente, elas deixam de significar. Eu acho que todo mundo aqui que tiver experiência, que estiver ouvindo a gente, que tiver experiência universitária, sobretudo mais em graus, quanto mais vai subindo, sabe que lá sofre do seguinte. Eu acho que metade do curso é para discutir se isso aqui é um copo. Porque se alguém disser que não é, aí já fica... Não é um copo. Então, assim, as pessoas estão muito entorpecidas com a linguagem. Então, ela nem mais aquele nível talvez atinja daqui a pouco. Mas, voltando ao que você está falando, assim, a primeira parte da sua pergunta é... Eu não tenho esse diagnóstico, para ser franco. Assim, eu não sei se o livro... Eu não tenho essa resposta. Não sei se o livro será, em mais larga escala, bem ou mal lido. Eu tenho o diagnóstico das pessoas que, pelas circunstâncias, eu pude ouvir o feedback, eu pude ter essa resposta,
excelente, assim, de compreensão impressionante, conversas incríveis, mas assim, gente de um ciclo mais próximo, vocês, alguns leitores com quem eu já tenho contato, alguns muito tecnicamente mais qualificados como vocês, claro, e outros sem qualificação técnica, mas também com uma percepção excelente de dentro do livro. Então, se eu tivesse que falar da minha pesquisa objetiva, os leitores foram de altíssimo nível. Altíssimo nível. As pessoas me deram respostas muito impressionantes, de nuances, das coisas que eu tinha feito com mais cuidado, então assim, e pegaram. Então, assim, mas é uma amostra muito pequena. Eu sou um cara muito solitário, assim, no sentido de eu vivo muito sozinho essa coisa aí. Então, você mora em Brasília. Eu sou. Chegaremos aí, exatamente. Eu sou um espécime dos espaços longínquos, assim, não. Então, e é verdade, a minha vida nesse sentido, tenho vários amigos, tenho uma vida saudável e tal, né? Assim, sou uma pessoa. Mas eu sou essencialmente solitário, sobretudo nesse negócio de fazer literatura. E, então, assim, mas é isso. As pessoas com quem eu pude conversar e que eu tive resposta, foi incrível. E o que você perguntou, a última coisa era como eu imagino que ele vai ser lido, não? Não, se você encara isso como um desafio para quem escreve... Se eu cheguei a modular na hora de escrever... Não, jamais, não. Isso é uma pergunta muito boa, porque no processo de escrita, eu acho que um dos desafios para quem escreve é... Não sei se a palavra correta é controlar, mas estimar corretamente a medida em que ele tem ou não... ou o que ele permite ou não com que um público imaginário intervenha no que ele está fazendo, né? Então, assim, você está lá escrevendo, eu acho impossível que você anule completamente a projeção de um público que vai ler isso. Tá, você faz a frase, ou você pensa em alguém especificamente, ou um fulano vai gostar dessa frase, um fulano vai odiar essa frase, ou geral, eu acho que isso ajuda você a entender que escritor que você é. Então, por exemplo, sem um juízo de valor no que eu vou dizer. Quando você é um autor de best-seller, você tem que ter esse público claro. Se você errar a mão, você é o Stephen King, fez 4, 5 livros, é um sucesso tremendo. Eu não estou mesmo fazendo nenhum juízo de valor. Estou tendo que ser técnico com isso. O cara fez, ele sabe quem... E aliás, gente que faz best-seller sofre esse problema, porque dá um medo danado de não atingir aquilo. Às vezes o medo é puramente comercial. Sim. Tudo bem, não vou vender mais tanta banana quanto vendendo, tá. Mas às vezes é um medo, porque será que eu vou conseguir dizer a mesma coisa? Ele já sabe o que ele precisa dizer. Exatamente. Então essa é uma coisa. Mas eu acho que mesmo quem não trabalha com esse público formatadinho, ele já sabe o limite da linguagem, esse tipo de coisa funciona. Tanto é que os caras dão dicas objetivas, seja direto, não faça... Eu li, aliás, é bem interessante, mas tem que ser lido com veneno, assim, o livro deles, On Writing, do Stephen King... mas tem que ser lido com veneno. E você vê lá que o cara tem uma fórmula, então ele está modulando essa fórmula. E não é o trabalho do artista, né? Então, por exemplo, nesse sentido, eu estou bem mais livre. Bem mais livre mesmo, assim. Uma das vantagens de escrever no Brasil que ninguém lê literatura, a gente estava falando, o Bruno Tolentino falava assim que um poeta tem 100 leitores, né, no Brasil, um poeta de puta sucesso. Entendeu? Se o Bruno Tolentino escrever para 100 pessoas, se eu achar 10, tá bom, ninguém vai ler mesmo, tudo bem, então eu estou descompromissado. Eu estou escrevendo para os mortos, entendeu? E para alguns vivos, amigos e tal, e você aí que vai ler o livro. Mas assim, eu estou escrevendo realmente para poucos vivos e ambiciosamente para os mortos. Não é do tipo minha obra será entendida no futuro, não é isso que eu estou dizendo. É que você escreve um pouco para fora do tempo também. Mas mesmo no caso de um trabalho artístico ambicioso como é o meu, e eu não tenho problema não dizer isso, meu trabalho artístico é ambicioso, eu sou bastante ambicioso com a literatura, eu escuto pessoas na hora que eu estou escrevendo, eu vejo, eu imagino, eu provoco determinadas pessoas, mas jamais eu tirei o pé do acelerador. Jamais, assim, eu falei, isso aqui não vai entender. Pelo contrário, eu às vezes torço... Não é o contrário, mas o que às vezes acontece é eu achar que estou entregando demais e aquilo, não porque eu tenha que ser difícil, meu texto não é difícil, se vocês lerem, não é um texto difícil. O difícil do meu texto é o Deleuze. Não é o Deleuze, Deus me livre. Não, não.
Eu acho que ele tem que ter dificuldade, mas dificuldade na situação que ele te coloca. Eu escrevo para colocar a pessoa em situações difíceis no sentido de verdadeiras, adultas, tensas, não são fáceis. É, eu não quero que o cara fique quebrando cabeça com meu texto, não escrevo para isso, não gosto de ler esse tipo de coisa, não me interessa. Então não é minha arte. Minha arte não é de ourivesaria, assim, ah, ela é muito bem cuidada. Eu trato assim cada detalhe, mas até falo isso no prefácio, que como eu comparo a tarefa do escritor à tarefa de um marceneiro que arrisca os dedos perto da serra, mas não para ficar pulindo até o final a coisa para ela ficar bonitinha. Para que ela fique perigosa mesmo, para que o perigo que eu tive ao escrever encoste no cara. Então eu imagino leitores, imagino às vezes pessoas reais que eu conheço, que eu sei que podem pegar alguma coisa ali, e eu jamais falei, não, isso aqui não vai entender. Nunca tive esse problema. Pode ser que eu, pela natureza da minha escrita, esse problema nunca tenha aparecido, mas eu nunca lidei com ele, falei, não, isso aqui não vai dar para entender, não. Eu nunca desacelerei nesse sentido. Temos uma... somos todos filhos do mesmo pai, né? Olavo, todo mundo aqui ouviu Olavo falar sobre a decadência da literatura brasileira. Mas é o preferido, né? Ah, tá. A gente às vezes tem essa... Desculpa. E o que é que acontece? Ele falou que todos nós sabemos como a literatura brasileira degringolou e de que vários temas não foram tratados... de que falta se falar sobre o momento que a gente vive, e o pessoal está despertando agora. Na verdade, já tem até um espírito programático, me parece, de muita gente que está escrevendo, não, isso aqui precisa preciso documentar isso. Preciso documentar isso. E você falou assim, tem coisas que eu queria dizer. Uhum. Né? E, de fato, na sua coleção de contos, os temas assim, são temas bem... assim, você fala do aborto, uhum, o perdão do pai... pedófilo, uhum, Covid, tô dando spoiler. Uhum. Mas, então, teve um pouco disso, um certo objetivo programático, nesse sentido, daquilo que eu queria dizer, daquilo que eu queria, em certo sentido, documentado, que eu tô vendo, uhum, observando do mundo à minha volta? É excelente essa pergunta, e a gente, assim, com contato com outras pessoas, isso vai gerando uma ansiedade, né? O Olavo fala que a pessoa fica ansiosa para poder fazer aquilo. Eu, por sorte, quando vi o Olavo falar isso, eu já tinha uma experiência real da minha relação com a literatura, maturidade mesmo, para não ceder a essa ansiedade. Então, meu livro não tem esse aspecto programático. Mas ele tem, sim, e isso é deliberado, e também tem a ver com uma coisa que ele... terminou de dar forma numa coisa que eu já pressentia, já sentia, que é assim, a honestidade dos temas que me preocupam. Então, assim, eu não peguei temas de gaveta. E isso, já que a gente está falando mais como, assim, esse espectro entre, sei lá, como esquerda e direita, então, assim, os temas de gaveta da esquerda e agora tem um escritor com os temas de gaveta da direita. Não, não tem... Apesar de ter um conto sobre o aborto, um conto sobre pedofilia, um conto sobre onde aparece a questão do Covid e tal, esses temas estão aí porque, de fato, no meu processo de escrita, quando eu falei, quero botar um personagem em pé, quero ver o que acontece com ele, vou criar uma situação, essas coisas foram as coisas no momento desse livro que estavam... Me ocupando mais, me atormentando mais, ou que pediam para ganhar alguma forma. Mas tem uma outra coisa que é assim, porque isso é interessante sobre a questão dos temas dos contos. O tema, por exemplo, o conto sobre o aborto, por exemplo, na verdade não é um conto sobre o aborto. É um conto sobre a leviandade com que um mundo ao redor consegue tratar um tema e fazer com que um personagem, uma pessoa, abra mão de todas as suas responsabilidades ou seus dilemas morais, ou de perceber a profundidade daquilo onde está se metendo, ou seja, perca uma noção da realidade, porque vai sendo insuflada por uma linguagem falsa. Então, na verdade, o tema não é o aborto, o tema é... como uma linguagem completamente falsificada e leviana pode desconectar uma pessoa da realidade.
Então ela vai para um ato que ela depois não poderá administrar. Mas não é... E quem lê o conto vai ver que eu não estou... Aí uma coisa seria a minha posição pessoal, e também como artista e tal, mas o conto não está ali para dar... Isso é uma coisa para mim que eu tenho bastante claro na coisa da literatura. E procuro como artista, aí a competência disso depende de quem está lendo, se eu atingi ou não, não sei, mas eu procuro muito isso assim. Para mim, literatura, a matéria-prima... A matéria-prima da literatura é a linguagem, mas justamente por ser a linguagem, que é aquilo que dá forma ao que é mais humano, é sobretudo o drama moral, né? Assim, o drama moral. Então, assim, para mim, toda literatura boa, por isso que para mim literatura é um troço de adulto, tem uma coisa parecida que é feita para criança e que serve muito, mas literatura é um negócio de adulto, por quê? Porque ela rasga um problema moral. Ela gera um problema moral. Tem uma coisa ali, alguém decidiu errado, aquilo vai dar problema, as vidas humanas vão ganhar formas distintas, vão se despedaçar e tal. Então, assim, o meu livro trata de muitos problemas morais, mas fazendo um desenho fictício deles, não para dar resposta. Nenhum conto, por exemplo, então, objetivamente na tua pergunta, eu nem peguei o tema de gaveta e nem quis dar uma solução fictícia para ele, entendeu? Olha assim, gente, ó, tem um certo e errado, eu vou criar uma fábula, uma alegoria para você, entendeu? Então, assim, se você é um rapaz de direito que quer ler o livro para ter uma alegoria, não vai encontrar. Como artista, eu não sou, eu sou um pouco do chacrinho, eu não vim aqui para te explicar, meu filho, eu vim aqui para te confundir, é verdade, eu não... O objetivo do artista não é explicar nada. Nada. Não é para explicar. Então não tem explicação no livro. Assim, não sei se te respondi. Sim, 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 sim. Mas isso é muito importante, cara, porque vai criando muita ansiedade e a gente tem esse perigo mesmo num espectro talvez mais conservador e tal, de gente que está querendo se reeducar, de também cair nas suas gavetinhas, entendeu? Eu preciso dizer isso. As pessoas pensam isso. Exatamente. E esse eu preciso dizer isso é... Tanto arrogante no sentido de eu preciso explicar isso para as pessoas, coisa que eu não tenho, eu não preciso explicar nada para ninguém, eu tô 47 anos, tenho 3 filhos, talvez se eu explicar alguma coisa para meus filhos tá bom demais. É, mas assim, eu não tenho essa pretensão de explicar coisas para ninguém, não tenho nem a pretensão, nem a competência. Como professor, do que eu falo, eu sim, estou falando assim, na vida, como artista, eu não tenho pretensão de explicar. E não acredito nessa coisa de que eu estou formatado por uma cosmovisão ou uma ideologia, nem como católico, nem como cristão. Nem em literatura católica eu acredito propriamente. Eu acredito em autores católicos e que isso vai estar derramado lá dentro, vigorosíssimo, forte, não tem como separar. Não é que o artista não tem posição, não é isso que eu estou falando. É que eu não acredito na arte que está subordinada a isso. Pegar o Corsão, por exemplo. Você vai ver toda a cosmovisão, você vai ver todo o Corsão lá dentro, mas ele não é uma catequese. O livro dele é uma obra de arte para que você enfrente problemas que vão ganhar vida na sua frente. Ele quer botar o problema vivo na sua frente. Ele não é uma cartilha. Então, assim, estou insistindo nessa, porque isso é uma coisa muito importante do modo da chave da gente ler e fazer arte, né? Como a esquerda que fez uma parte de arte muito boa até os anos 60, 70, depois fez só porcaria, porque a maioria dos caras vão lá para fazer isso, entendeu? Então você pega... Não vou citar o nome de um cara aqui, mas outro dia alguém me passou um livro de um autor contemporâneo, que é um cara que comenta em televisão, todo moderninho, tá? E fez um romance. Pô, o romance dele é de uma grosseria, assim, porque ele fica tentando abrir meus olhos sobre a política e sobre... Entendeu? Aí não é arte, eu não tenho a menor interpretação. Saramago, por exemplo, que é um excelente artesão, para mim é um péssimo artista. Excelente artesão. O cara tem um domínio, você lê o Memorial do Convento e tudo, você vê um domínio não só da frase, como da imagem. Mas é um narrador profundamente arrogante. Todas as vezes que eu tentei ler Saramago, é um narrador rindo da minha cara, dizendo assim, vocês são um bando de ignorantes, e aqui está a minha alegoria de um certo estabelecimento. O Ensaio sobre a Cegueira, por exemplo, eu acho um livro... Eu não consegui nem passar, porque eu falei assim, um livro que está me chamando de imbecil o tempo inteiro. Então, eu não chamo o meu leitor de imbecil, jamais pretendi fazer isso. Não é um livro para atender essas demandas, entendeu? Porque isso é uma diferenciação que as pessoas, quando começam a ler, elas não têm. Uhum. Que é do elemento central, substancial do drama...
e dos elementos acessórios e instrumentais de composição. Uhum. É como você pensar, por exemplo, que Diálogo das Carmelitas é uma peça que Bernanos escreveu contra a Revolução Francesa. Uhum. Não. Uhum. A Revolução Francesa está ali como um pano de fundo para ele poder atingir o universal, que é o quê? O conflito que você tem ali é, de legitimidade, de direitos. E isso está muito presente nos seus contos. Por exemplo, o conto Antígona do Subúrbio é o que a gente tem o Covid de forma mais presente, mas o Covid não é o tema. Não. O Covid ele é um mote para falar de um problema que está sendo tratado lá na peça Antígona. Exato. Que é só porque é Antígona, né? Uhum. Que é como lidar com os mortos, né? Exato. É, mesma coisa, ou a coisa fora do texto, o conto. O aborto, ele não é o tema. Uhum. O aborto, ele aparece como instrumento, tal como aparece o assassinato lá no enfermeiro do Machado de Assis, uhum. que os alunos da formação conhecem muito bem. Porque é o assassinato que desencadeia todo aquele conflito verbal de você tentar vergar a realidade pelo conflito verbal. Crime ou luta, né? Exatamente. E aí, quando uma coisa fora do texto, exatamente a realidade que não entra por causa dessa malha verbal que o Olavo tanto fala. Eu percebi no conto, por exemplo, toda a série de chavões, né, que vão colocando na cabeça da menina são muito eficientes para, em princípio, para afastar ela de uma realidade violenta, concretíssima, real, intensa, que é o aborto, que ela supõe, ela nem sabe disso, ou vai lidando com isso, sei lá, e que essa malha de chavões é capaz realmente de anular a realidade. Então o conto trata muito disso. E depois, quando essa realidade começa a se insurgir contra todas as suas tentativas de anulação, aí ela não tem mais nem vocabulário real para poder dar forma àquela experiência. De certa maneira, o próprio conto A Brincadeira também, quando começa com a ideia do perdão, é isso, quer dizer assim, ele é um conto que trata, eu não sei exatamente qual é o tema dele, assim, mesmo depois de ter escrito, me parece que é um tema sobre por exemplo, o problema moral que ele me parece, coloca assim, o que fazer quando uma coisa foi irremediavelmente devastada? O que fazer quando alguém devastou a sua vida de tal maneira e que é que tem que ler, porque é um pai que explode a vida da família. Então, assim, esse é melhor quando alguém devasta, assim, toda a sensação que me conduziu a escrever o conto não foi sobre a pedofilia, não foi sobre o seguinte: uma bomba explode. Entendeu? Assim, como abrir os olhos pós-explosão? Como se levantar e começar a caminhar depois da devastação? Explodiu a bomba atômica. Acabou tudo, terra arrasada. Esse cara explodiu uma família. A pessoa que o amava toma consciência disso. O conto quer captar o seguinte, e por isso que ele termina aí, porque não tem solução. Quer dizer, e aí? Qual o próximo passo depois que alguém vem e estraga tudo? Entendeu? Entendi. Então, assim, isso é muito importante, porque não é assim, eu tenho uma tese sobre a pedofilia, vou botar... Inclusive, só fazendo uma observação, muitas pessoas que leram esse conto, a gente conversou sobre isso esses dias, fala assim, mas você botou ali o personagem do comunista baiano. Eu não posso falar isso, não. Mas, enfim, leiam. Mas, assim, o que fazer quando... Isso é muito bonito sobre a coisa, porque não é sobre o que gerou... Isso, lógico, você vai refletir sobre o que gerou a devastação, lógico. Mas a questão fundamental dele, e isso é o universal, isso é o humano, é... O que fazer quando alguém estragou tudo? Que nem foi ela que estragou, mas ela vai junto. É. O que fazer? Mas a pergunta que eu queria fazer agora é o seguinte. Além de toda essa questão da linguagem decaída, que não se trata só... Muitos aqui no nosso canal já entendem o ponto do analfabetismo funcional, quem é aluno da formação. E agora com esse livro, inclusive, ele é leitura obrigatória para os alunos do curso de prosa da formação básica para a gente poder treinar algumas coisas. Porque tem alguns elementos que você utiliza. Por exemplo, no próprio texto, a coisa fora do texto. Sempre vai ficar ridículo sonoramente quando eu falar coisa ou texto, porque é por causa do nome que você botou no seu livro. Mas aí a culpa não é minha, mas enfim. A culpa é do texto. Nas suas histórias, tem dois contos que trabalham de forma muito profícua o fluxo de consciência.
ou a coisa fora do texto, uhum. e ou a dissonância. Fluxo de consciência, a gente sabe que estruturalmente ele pede o uso de discurso indireto, uhum. um indireto livre. Você tem referências artísticas, como por exemplo no conto A Gorda. Uhum. E o leitor de prosa hoje, ele não está preparado para enfrentar esse tipo de problema. Não que o problema seja complicado, mas é porque ele não sabe que ele tem que fechar o livro, procurar uma palavra no dicionário. Ele não sabe que no discurso indireto livre ele tem que olhar onde os verbos, com quem os verbos estão concordando, para saber para onde a voz foi sem a marcação dos sinais de parágrafo, de aspas. E as pessoas se perdem. Isso é uma experiência real que a gente tem com muitos alunos. Eu vi isso. Uhum. E a gente tem inclusive uma aula lá sobre o uso do indireto livre e tal, porque as pessoas tendem a achar que isso tudo é besteira. Uhum. O que importa é você abrir, comer, colecionar as palavras e ter a sua visão das coisas. Uhum. Então, nesse sentido, o que, que você acha que o bom leitor de prosa precisa para saber enfrentar os problemas do texto? Não do meu particularmente, né? Do texto ou do... Pode ser o seu, pode ser o geral. Acho que o geral. Cara, eu acho que assim, numa escala de fatores, primeiro de tudo, o que eu vou chamar de boa vontade, ou sei lá, desejo real, ou como Coleridge, é um nome difícil de dizer, Coleridge, dizia, a suspensão provisória da descrença, uma disposição específica para ler. Depois disso, e eu vou tentar explicar isso um pouquinho, depois disso eu acho que coragem. Porque, e depois, a coragem é uma parte técnica, eu vou comentar isso um pouquinho mais em detalhe também. Mas assim, a primeira parte é assim, cada coisa disponível para a gente propõe não gosto muito da palavra de jogo, porque ela dá a sensação de brincadeirinha, mas assim, propõe jogo no sentido de regras para determinados objetivos, né? Então, por exemplo, o cara não pode ir para o campo de futebol e sair de lá porque não viu o teatro grego. Não era teatro grego, não vai ver, você vai ver. A não ser que você tenha um Nelson Rodrigues que vê o teatro grego onde ele quiser, né? Mas eu digo o seguinte, você tem que, você... Sabe, então pensando melhor, você vai jogar bola e você pega a bola, vai jogar futebol, pega a bola com a mão e bota dentro do gol. Aí o cara fala, você saiu da brincadeira, assim, não é. Ah, mas eu quero brincar, assim, tá errado. Então, assim, se você for ler literatura com a disposição errada, não vai funcionar. Como se faz na academia? Como se faz na academia, e isso é muito bom que você está falando, porque, por exemplo, uma das disposições erradas é ler para analisar. Então, assim, eu vou analisar o texto. Isso vai vir, isso é um... Análise de texto é uma parte da inteligência do texto, por isso que a técnica está dentro. Mas ela começa numa disposição anímica adequada. Então, assim, qual é a disposição anímica adequada à ler literatura? É um troço que vai no espectro do entretenimento até o conhecimento. Então, assim, eu posso apenas estar querendo me divertir, o que é uma... pode ser uma chave inicial, quero relaxar, viajar nessa história, ver o que está acontecendo. É perfeitamente bom, você faz bem para ler literatura, acho que a gente não pode abandonar, mas não pode parar aí, porque quanto mais poderosa ela for, ela vai te levar para um espectro de conhecimento, uma experiência mesmo imaginativa. Então vou dar um exemplo, um livro que eu gosto muito, ou até tem uma passagem que eu cito ele aí, que é o Na Estrada, do Cormac McCarthy. Aí eles me perguntam, é o melhor livro de literatura que você já... Isso aí eu não sei, mas foi de leitura de experiência literária, uma das experiências mais brutais que eu já li, um dos livros mais difíceis de chegar ao final que eu já li. E o livro não é difícil, o livro é muito simples. Difícil mesmo, assim, isso não é raro de acontecer comigo, porque eu sou um cara treinado para lidar com esse troço, então eu já vou logo para a análise. Mas é um livro que eu li com um nó na garganta o tempo inteiro, sofrendo de verdade, sofrendo mesmo. E eu fecho esse livro, olho para os meus filhos e já olho diferente. Então, eu saí de uma experiência de entretenimento para um troço que me modificou. Ou seja, conhecimento. Conhecimento não é informação, né? O pessoal sabe disso. Não é informação. Então, aqui aconteceu um troço e só poderia acontecer porque esse livro não me explicou e ficou me mostrando nada. Ele foi me conduzindo por uma experiência imaginada que vai ficando real, muito dura, muito difícil, tarará. Que no meu caso, você pode ler uma carta e não acontecer isso. Por isso que existem
milhões de obras de arte, porque cada um vai achar a sua. Então, acho que essa, primeiro, essa disposição. Eu vou ler o troço para imaginar, eu vou me entregar a ele, eu vou viajar por onde ele está me propondo, eu vou ver as coisas que ele está querendo me mostrar, eu vou construir o que ele está... Então, eu vou junto com o livro. Coragem para que você supere suas frescuras, entendeu? Assim, então você vai trombar com coisa que pode ser incômoda. Não é incômodo, tipo, esse livro tá chato, tipo, alguém me perguntou, eu fico tentando ler Dostoiévski e já não consegui 10ª vez, você larga, ué. Você vai ficar, porque você vai ficar tentando, quem te obrigou a ler Dostoiévski? Tenta outro, tenta George Eliot, tenta Jane Austen, tenta Machado, tenta o que você quiser, ou não tenta também, ninguém está te obrigando. Segue tua vida. É, segue tua vida, ninguém está obrigado, e é mesmo, e ninguém está obrigado. E ninguém está obrigado a Dostoiévski, isso é também uma outra coisa que a gente tem que saber, assim, tem Dostoiévski, tem Tolstói, tem Shakespeare, tem Dante, tem muitas... O Gustavo Corsão tem uma frase maravilhosa, que diz assim, o céu da arte tem muitas moradas. E é verdade, assim, você não tem acesso a essa coisa só no Shakespeare. Tem o Shakespeare, tem o Herman Melville, você tem o Machado de Assis, você tem o Essa de Queiroz, você tem o Nelson Rodrigues, pô, entendeu? Você vai pra música, você tem, então acha a sua morada. Ou então também tem a coragem de dizer, cara, eu não estou com aquela disposição, não quero fazer esse negócio. Então também, então já, você já tirou um problema. Não, eu tenho a disposição, eu tenho a coragem, aí a gente vai para a técnica. Então eu tenho que desenvolver uma técnica de leitura. Como é que eu desenvolvo a técnica de leitura? Primeiro com a insistência, eu tenho que ler muito. Eu tenho que ler muito. Não vou ficar dando exemplos aqui, porque eu poderia dar exemplos inapropriados para este horário, mas há coisas que a gente melhora com o tempo, né? Coisas que a gente melhor faz de um jeito, faz da primeira vez bem nervoso, bem estabanado. Depois vai pegando a calma, aí vai pegando melhor, e vai descobrindo como fazer. E vai descobrindo não só como funciona, mas o espírito da coisa que está em jogo e tal. E vai aperfeiçoando, aperfeiçoando o tempo. E junto com esse tempo, eu acho que tem que descobrir algumas técnicas mesmo, comparando livros e... Aí eu não sei se dando nome, mas por exemplo... Se você fez referência a uma coisa que quando você sabe o que é e como funciona, ela abre 400 portas na ficção para ler, que é o discurso indireto livre. Quando o cara entende o que é aquilo, como é que funciona, o entendimento dele faz assim, puf, dá um salto. Aí, então assim, o que, que eu sugiro? O cara que tem essa disposição, que tem a coragem e que já está num percurso de leitor, tem que pegar um manualzinho, pode pegar um manualzinho de... Quem sente essa necessidade? Eu estou pensando no público muito geral, tá? Eu não estou pensando no público que está... quem está num projeto de educação pessoal, não. Tem que fazer o curso do Instituto Borborema, achar algum mestre, achar alguma escola de verdade e tá, é um outro assunto. Eu estou dizendo assim, para um leitor que está tocando sua vida de leitor, nesse terceiro estágio, depois junto, você está convivendo um monte com a coisa. Vale a pena você dominar um recurso básico. Então, por exemplo, um discurso indireto livre. E essa é uma coisa que realmente, assim, você sai de um nível de leitura para o outro. Pá, você dá um salto. O fluxo de consciência talvez seja uma coisa mais complicada e tudo, mas eu acho que você vai ter que ter um mínimo de clareza sobre algumas técnicas. Vamos pensar uma que em literatura isso fica sempre assustador, porque ela evoca um assunto escolar. Ou seja, ela evoca o inferno. ela evoca o inferno, a desgraça. Mas, por exemplo, se você pensar na música, não. Olha como é natural, cara. Eu tenho a disposição correta para ouvir música. Então vamos pensar em música. Por exemplo, o que é a disposição correta para ouvir música? É saber que ouvir música é diferente de balançar a bunda ao som dessa moça que fez uma tatuagem inadequada há tempos atrás. É uma coisa diferente daquilo. É diferente do puro impulso rítmico e animalesco. A música acontecem coisas diferentes. Então, pô, acontece coisa. Então eu vou começar a me envolver com esse troço. Eu vou começar a ouvir. Então eu vou ter que criar situações diferentes. Lógico que eu posso ouvir música no carro, posso ouvir música para me divertir. Mas se eu realmente começo a criar uma onda com esse negócio, eu vou ter que ter um espaço, vou ter que ouvir a música num momento mais sereno, vou ter que parar e ouvir ela de verdade. Eu vou ter que descobrir que isso é deixar de ela ser uma coisa de fundo para ser a coisa que eu tô fazendo. Porque a gente bota muito música como sendo uma música de fundo, né? Então vai ser a coisa que eu estou fazendo. Então tá, então você já fez isso, você ouviu várias coisas, parará, parará.
você vai ter que também ter essa coragem de buscar essas músicas e avançar o seu conhecimento daquilo, ouvir coisas mais difíceis, mais longas, mais difíceis, mas pá, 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 pá. Depois de fazer isso durante um tempo, você vai, naturalmente, você vai começar a falar, cara, isso aqui é sonata, isso aqui é sinfonia. Por que que é sinfonia? Só um nome que alguém deu? Isso aqui chama sinfonia. Qual é a diferença da sinfonia para um concerto? Por exemplo, isso é uma coisa tipo de se dominar, numa proporção diferente, dominar o discurso indireto livre, né? Não o discurso, mas dominar uma técnica. Você fala assim, pô, isso aqui tem um descritivo. Sinfonia é um instrumento conversando com uma galera. E sonata é um outro negócio e sinfonia é outro. Aí quando você ouvir a sinfonia de novo, a sinfonia, você vai ver isso claramente. Você começa a falar, cara, o piano falou uma coisa. Aí a orquestra toda gritou com ele. Aí ele falou, calma, vamos por aqui. Então o teu entendimento vai se ampliando. Em literatura é a mesma coisa. Por que que a gente não faz em literatura? Tem medo dessa parte técnica? Porque ela lembra a desgraça, né, da escola. Ela lembra como se fosse uma disciplina. E olha, cara, eu tô lembrando aqui de um negócio muito bacana. Tem um texto do Stéphane Mallarmé. Mallarmé escrevia muito sobre arte e ele tinha um aspecto até meio professoral. Ele tinha o tal dos Mardi na casa dele, que a turma se reunia e ele falava de poesia e literatura. E tem um texto que está registrado, que ele publicou na imprensa, que chama Heresias Artísticas, a arte para todos. Olha só, finalzinho do século XIX. Ele dizia assim, essa coisa de arte para todos é uma heresia contra a arte. A arte não é para todos, a arte é para quem quer, é para quem vai lá buscar. Por que que ele estava fazendo essa discussão? Porque na época estava se tornando obrigatório o ensino de literatura nas escolas. Não é um problema que a literatura esteja dentro das escolas, porque ela faz parte fundamental da formação. O problema é que ela estava entrando como parte obrigatória de uma coisa que era obrigatória para quem não queria nada daquilo. Tá entendendo? Então ela estava entrando como uma coisa assim, eu quero me formar. Quer entrar num processo de formação pessoal? Quer. Então tá, então essas coisas aqui são obrigatórias, tá? Isso é uma coisa. O Mallarmé está denunciando o seguinte, ninguém quer nada disso e tem um troço que chama escola que eles me obrigaram para ir. Eles me obrigaram nesse negócio. E lá dentro eu vou ser obrigado a ver uma coisa que, por conta de estar nesse ambiente de obrigação devassar, ele usa uma palavra boa para isso, o Mallarmé escreve de uma maneira muito esquisita, não vou me lembrar agora, mas é como se fosse prostituído, a literatura vai deixar de ser literatura e vai virar o quê? Um pagode, ele acha que usa um pagode de informações, um amontoado de informações, uma palhaçada. E isso vai matar a literatura, ele dizia isso no texto. Ao botar a literatura obrigatória na escola do jeito que ela vai ter que ser, porque não haverá outro jeito de não ser ruim, sendo que a estrutura toda é ruim, o que vai acontecer? Daqui a um tempo todo mundo vai olhar e falar, literatura é uma série de informações, quem é fulano, escola de... Quando alguém falar disso vai ter até arrepio. E todo aquele tesouro que vai estar lá vai ser relegado. Batata. Por isso que ele falou assim, não pode, a literatura não pode entrar naquele chavão lá. No fundo era um discurso contra a escola e como que a escola ia destruir a literatura. Por isso que quando a gente fala de técnica de literatura, e tudo isso que você está falando, provavelmente quem está ouvindo, viu durante 15 anos na escola e jogou fora, porque não foi feito de verdade, foi uma porcaria, foi um negócio de mentira. Era como você vê, você fala assim, ah, eu sei de física, por quê? Porque fiz o segundo grau, mentira. Você viu uma falsificação da física, que era um troço, você viu uma falsificação da literatura, entendeu? Então não funciona. Então eu acho que assim, voltando para a pergunta, que ela deu uma volta muito comprida, eu acho que assim, depois desse percurso de envolvimento, você tem que ir atrás de algumas questões técnicas e dominar algumas ferramentas. Tem um livro bom para isso. Tem milhões de livros bons, mas eu me lembro de um que explica essas coisas de uma maneira para a leitura de prosa especificamente, que é o do James Wood. Como funciona a ficção. É um livro bem, bem sereno, bem objetivo. Ele vai lá, mostra, trabalha muito com Flaubert. Então ele pega a narrativa, a prosa de ficção realista, melhor estruturada, e mostra lá dentro como é que faz. Tem um capítulo dele sobre o detalhe, como que um escritor consegue ressaltar o mais importante observando o detalhe. É um bom livro. Os americanos também fizeram um bom trabalho com o close reading. Ele é filho disso, exatamente. Concordo plenamente, mas ainda tem essa questão, como você bem ressaltou, as pessoas elas têm que buscar primeiro esse letramento básico. Uhum. Mas para já finalizando esse arco com o seu livro, uhum, eu gostaria de saber das suas influências, porque me pareceu, eu sou
um leitor obsessivo, essa palavra é muito adequada, para o Nelson Rodrigues, né? Eu sou um leitor obsessivo do Nelson Rodrigues. Notei uma certa influência do Nelson na linguagem, no ritmo. É uma coisa parecida com as crônicas. Você lê um conto, você quer ir dormir. Não, mais um, vou ler aqui. É, vi alguma coisa do Essa. E na estrutura, alguma coisa do Proust ou dos franceses, porque a sua forma de fluxo de consciência, o traço impressionista no A Dissonância, me pareceram muito marcados. Então, você poderia comentar um pouco sobre as suas influências? Pô. Cara, assim, também... Esse é o de errei. Não, perfeito. Você tem um diagnóstico muito preciso e é um leitor muito agudo, não só obsessivo, mas como muito agudo. E isso me faz refletir no seguinte, porque esse é um tema sempre importante sobre a questão das influências, né? E antes de falar das minhas, eu queria comentar que isso sempre me incomodou quando eu olhava entrevistas de escritores. E eu via muito assim, o cara falou, não tenho influências, tá? Uma espécie de vergonha, de orgulho. Eu falei, porque não tem influência, que para com isso, que não tem. Só que é um trabalho, é uma coisa doida, porque eu acho que a gente tem algumas. Eu fico pensando na palavra influência como essa coisa do influxo, né? De uma coisa que flui. E algumas coisas você sabe, ou seja, elas são conscientes, você lida com elas. Então, por exemplo, essas todas, você falou, perfeito, essa. Nelson, você falou antes do Proust, não, em um outro. Mas enfim, esse roteiro que você fez está corretíssimo. Essa é assim. Não sei se posso dizer que é uma influência no sentido que tenha um traço de essa exatamente ali, mas é um cara que eu escrevo com ele como um paradigma. Assim, ele é o meu professor de prosa mesmo. Assim, ele é o meu professor de língua portuguesa e de prosa. Tem um outro conjunto de influências que são aquelas que você não sabe, então não sei, coisas que ficaram muito fortes e difusas e que eu nem sei dar nome e que vão aparecer ali, então tem umas que eu não sei nomear, que talvez pudessem ser rastreadas. Ah, tem uma influência também muito, essa que eu procuro que seja consciente, procuro entender onde que ela atua, que é Dante. No tipo de realismo do Dante, o tipo de precisão com que ele te mostra uma coisa. Quando o Dante te mostra uma pedra, você vê aquela pedra. É um troço. A capacidade pictórica do Dante é um negócio absurdo. Ele desenha aquele negócio, você não vê outro, você vê aquele. É muito preciso. Não estou dizendo que o meu livro alcance isso, que a minha literatura alcance isso, mas como influência é um negócio que eu sempre estou tentando fazer. Com mão, assim, se eu quiser mostrar bem mostrado isso, se eu quiser diluir essa imagem, eu tento diluir. Então, conseguir ou não é outra coisa, mas é uma coisa que eu procuro. E tem um outro tipo de influência estranhíssimo, que é a influência das coisas ruins, né? As coisas que você não gosta, porque a gente pensa na influência das coisas que você gosta, e também eu tenho pensando nisso nas influências que são assim, as porcarias que você evita na hora de escrever. Os exemplos de como não fazer. Exato, e eles são muito educativos. Muito educativo. Então, de vez em quando eu leio uma porcaria. O meu grande é para falar assim, o meu grande sistema. Modelo de como não fazer é o Ateneu do Raul Pompeia. É o meu grande modelo de como não fazer. Ressentimento. Então, o meu grande modelo de antiliteratura é o Saramago. Ah, é? Volta e meia, eu tenho lá uns livrinhos dele, pego e falo assim, nossa, é ruim demais, isso eu não vou fazer. Ruim demais, repito, com todo o respeito ao artesanato dele. Sem dúvida, com todo o respeito ao artesanato dele. Mas como arte que eu estou falando, essa arte eu não vou fazer. Não dá, só que é sério isso, assim, é o exemplo, você vê, cara, por que que é ruim? Então toda vez que isso é real, toda vez que eu estou escrevendo, que eu me sinto, porque eu escrevo e reescrevo muito, muito, eu reescrevo muito. Para mim, escrever significa corrigir. Eu sou um artista desse processo. Eu demoro muito para escrever, porque aí você diz assim, isso é um luxo ou uma espécie de preciosismo? Não, é reconhecimento de fraqueza mesmo, entendeu? Sai muito ruim com às vezes uma polpa aproveitável e eu vou buscando. Eu sou um artesão insistente, assim, eu sou enfim, eu procuro muito, fico procurando o que eu fiz ali naquele texto, tirando, coloco uma coisinha, tirando. Então, esses exemplos, então, por exemplo, na hora que eu estou fazendo esse trabalho de reescrita,
Porque na hora de escrever, não, na hora de escrever você pode ser o canalha que você quiser, entendeu? Você vai lá e faz a porcaria que você quiser, porque depois você vai retrabalhar aquilo. É, por isso que escrever tem essa vantagem, por exemplo, em relação ao ator, né? Ele errou, todo mundo viu, não tem erro. Eu não, cara, eu trabalho sossegado, no meu cantinho, escondido de todo mundo, é uma arte escondida, então você... Agora, na hora de realmente elaborar o troço, toda vez que eu procuro fazer isso, toda vez que eu percebo ali, e eu me conheço, que ao invés de fazer literatura, eu estava na mesa de boteco, cagando regra para alguém, eu tiro na hora, eu fujo disso como o diabo da cruz. Então, toda vez que eu posso fazer isso pessoalmente, a gente pode cometer erros, mas ali eu não quero, esse erro eu não quero cometer. Então toda vez que eu sinto ali que tem alguém cagando regra, eu tiro, eu vou atrás. E um cara que me lembra disso sempre é Saramago. Me lembra, cara, basta eu ler um pouquinho dele, eu falo, cara, não, quero não. Ou e outras porcarias também que são bem pedagógicas, assim. Realmente esse ponto da literatura programática é um problema, né? A gente citou o caso do Bernanos aqui, que me parece que todo mundo deva concordar que é um grande escritor, mas que mereceu críticas do seja lá por que motivo, né? Do Carpo falando que ele estava fazendo literatura programática, né? É um perigo, porque não teria como... ele é um panfletário, eu chamo ele de panfletário. É um perigo porque você não tem como se despir das suas convicções, daquilo que você é, daquilo que você pensa sobre a realidade no momento de escrever. E ele próprio já tinha uma atuação, vamos dizer assim, política, né? Conservadora, reacionária. Conservadora, nem tanto, talvez reacionária na França, né? Na sua biografia. E que foi muito marcante na sua biografia, mas que na sua obra, genuinamente, ele faz literatura. Como é que você faz para se livrar dessa... Não, muito, muito bom isso, porque eu... Por exemplo, a primeira coisa que a gente tem que ver aí é que o Carpo também erra, né? O Carpo erra, e inclusive isso é muito importante para quem vai ler Carpo. Eu também posso estar errando agora, mas eu vou fazer uma sugestão. É que você não deve ler Carpo para seguir os seus juízos. Carpo tem uma obra gigantesca, né? A história da literatura ocidental é gigantesca, fora todas as outras coisas. E numa obra daquele tamanho, e como é comum a vários críticos, há diversos casos, críticos, às vezes bons críticos, que não entendem algumas coisas. Isso é bem possível. Como eu estava citando a frase do Corsão, de que o céu da literatura, do céu da arte tem muitas moradas, às vezes o cara não se encaixa naquela, tanto o leitor normal quanto o crítico. Então eu acho, por exemplo, que a avaliação do Carpo, eu não conheço ele em detalhe, mas, por exemplo, se ele diz que o Bernanos fez literatura panfletária, ele errou. Ele errou. O Bernanos pode até ter uma parte da obra dele de caráter mais combativo e talvez panfletário, tá, né? Mas ele não fez literatura panfletária. E isso é interessante porque a gente está falando um pouco aqui. Por exemplo, eu falei, eu não acredito em literatura católica. Eu queria explicar isso um pouquinho melhor. Assim, me vem, por exemplo, eu falei do Dante. Me vem um exemplo, assim, se eu não acredito em literatura. O que é o Dante se não é literatura católica? O Dante é literatura. E é profundamente católica. Isso é um troço diferente de eu vou fazer uma coisa para atender um programa pedagógico de determinada cosmovisão ou às vezes ideologia e tal. Aí errou, aí não vai funcionar. A coisa não atende a isso. Então, por exemplo, você pode ter um artista marxista e o marxismo traz todos os problemas que a gente conhece. Um deles é de, às vezes, a gente ontem estava falando, por exemplo, dos quadros de Millet. E Millet, a maioria dos críticos de arte marxista lê Millet como campesinato, oprimido. E você olha Millet e você vê amor, serenidade, devoção, ternura. Então, eles têm essa redução esquemática, né? Tem grandes artistas marxistas que produzem obras brilhantes, geniais, intensas, verdadeiras, múltiplas. Por quê? Porque a obra escapou da mão dele ali.
Mas assim, você está comparando catolicismo com marxismo numa medida sim e noutra não. Por quê? É mais difícil do cara errar e partindo do catolicismo para fazer arte. Por quê? Porque o catolicismo é uma visão muito mais ampla, complexa, profunda, intensa e verdadeira da vida humana. Mas se o cara está fazendo isso para atender o bispo, não vai fazer boa arte. É isso que eu quero dizer, entendeu? Se ele está atendendo um programa prévio, ele está encaixando toda uma dinâmica humana que ele está querendo captar, desenhar, para uma explicação, para um esquema. É isso que eu estou querendo dizer. Assim, uma obra não deve atender um programa esquemático, porque obra não é esquema. Obra não é esquema. Obra é imaginação. Obra artística é imaginação, proposição imaginativa sobre alguma coisa. O que escapa às nossas possibilidades explicativas ou em alguns casos, ideológicas ou mesmo religiosas e tal. Não é religiosa, não é isso que eu quero dizer. Não é, porque você... É difícil explicar esse troço aqui. Deixa eu ver se eu acho um termo melhor. Resumindo, assim, pensando objetivamente, senão nós vamos entrar numa confusão danada. É assim, faça a obra de verdade. Entendeu? Se o que está falando ali é o seu catolicismo, o seu clubismo, o seu... vai sair bom. Se não, se você está atendendo uma preocupação com o que hierarquicamente você acha que é melhor, não vai sair bom. O Dante fez de verdade, entendeu? O pecado é a finalidade escatológica, né? Uhum. Precipitar a revolução ou promover a catequese. Exatamente. Escrever um capítulo final com moral da história. Exatamente. A não ser que você vá praticar com muito objetivo, com muita habilidade, em um tipo de coisa, que é, por exemplo, a fábula. Então, ou a alegoria, ou a anedota com determinada intenção. Mas, enfim, você sabe que pensando nessa questão toda, eu até diria o seguinte, para quem ouviu até aqui a conversa, não leve a sério o que eu falei, não. Faça aí do jeito que você acha que você tem que fazer. Eu sei lá, entendeu? Também aqui tô eu aqui dizendo como deve fazer ou não deve fazer. Então, assim, eu acho que quem está ouvindo a gente até agora e é artista e quer fazer arte e tal, substitua tudo que eu disse pelo seguinte. Você pode cometer todos os erros em arte. Todos. Só não pode ser bobo. Só não pode ser inocente no sentido de uma certa coisa. Bobo. Achar que você é, por exemplo, exatamente essa arrogância escatológica, você está no alto de uma montanha dizendo para todo... Como eu estou fazendo agora. Mas eu estou dando um simples conselho de velho que está trabalhando com esse negócio há muito tempo e tal, e conhece um pouco do risco do bordado. É assim, só não seja bobo. Leve lá suas ideias, tudo que você acreditar, isso vai estar lá, isso vai estar elaborado, mas faça isso como um adulto que sabe que a vida é difícil, problemática e que você está também tentando achar, entendeu? Eu acho que o que resume muito bem essa questão é a resposta do Rio, que é o poeta, na primeira carta. Uhum. Que ele pede opinião sobre os versos e o Rilke diz umas coisas, e dentre elas há uma que é muito significativa, que é a substância dessa primeira resposta. A verdadeira obra de arte, ela nasce por necessidade. Exato. Então há algo que remexe, há algo que fala interiormente, que pede para ganhar uma vida própria, material, externa ao coração, à consciência do artista. E é claro que o artista tem que tomar cuidado com os epítetos que ele coloca, com uma imagem pública que ele ganha. Quando a gente acompanha a biografia de alguns artistas, a gente vê como se gerou o problema. Na entrevista do Ipojuca, ele falou do problema do Ariano estar lá com a Raiz, por exemplo. Sim. O Nelson Rodrigues teve um problema porque deram-lhe o epíteto de anjo pornográfico. Exato. E o Nelson, ele ficou entre dois espectros muito idiossincráticos, porque não tinha como ignorar o Nelson. O pessoal da esquerda, o pessoal mais libertino, colocou-lhe o anjo como anjo pornográfico. Moralista. E o pessoal mais conservador, o pessoal da mídia, da confusão diária das crônicas, colocou como reacionário. Então, entre o anjo pornográfico e o reacionário, você perde a unidade das coisas. E isso gera uma série de preconceitos. Uma vez eu lendo Memórias da Menina Sem Estrela, já pela quinta vez, eu acho. Maravilhoso. O meu tio chegou pra mim, meu tio fica tirando onda com o meu catolicismo. Ele: ah, você aí todo carola, tá olhando pornografia? Que é isso? Exatamente. Aí eu fechei o livro,
tio, senta aqui, eu tenho que falar umas coisas do seu. Aliás, lembrei, quando você falou da questão da influência, você falou de Nelson. E eu queria comentar um negócio sobre... Nelson é uma influência, né? E é uma influência que eu, com a, em relação a qual eu tomo um cuidado danado, porque eu gosto muito do Nelson. Eu acho a escrita dele muito particular, muito... Nelson e Proust são duas coisas que a artista jovem tem que tomar um cuidado tremendo, tremendo. Então, por exemplo, quando alguém mais jovem, na época que eu fazia oficinas de escrita, então me indica, meu filho, lê tudo, só não lê Proust. Mas por quê? Porque você está jovem demais, você vai se queimar, entendeu? Você vai se machucar com a situação, vai dar errado. Por quê? Porque aquilo é tão poderoso e tem uma forma tão própria que na hora que você tentar imitar aquilo, vai dar tão errado. Então, por exemplo, o Nelson é um cara, eu não falei que evitava lá o salário, mas o Nelson eu evito por outro motivo. Acho muito bom. Então, quando eu acho que eu tô macaqueando, eu tento puxar um pouco pra cá. Então, o que sobra de parecer com ele ali é porque eu não dei conta, entendeu? É porque ele é muito bom e muito próprio. Não dá pra fazer aquele negócio dele. Não dá. Os diálogos do Nelson são qualquer coisa de... O Nelson tem uma espécie de metrificação do diálogo e, ao mesmo tempo, toda a naturalidade do diálogo. Aquelas repetições, aquelas insistências, as frases interrompidas. E funciona. Funciona muito. Aí você vai tentar fazer aquilo, vira uma desgraceira. Não pode, entendeu? Imita outro, hein? Ele não dá pra imitar. Então, assim, a influência dele quando vaza pra lá. Mas, voltando pro tempo que a gente tava falando, é isso, assim. De fato... Eu não estou querendo dizer o que se deve, o que não se deve fazer, cada um deve fazer o que quer, mas eu sugiro que em arte não se cometa o erro de ser bobo. Né? Eu vou entrar para o time tal, eu vou defender a camisa tal, a minha arte é de tal time. A natureza desse objeto não é dócil para isso. A natureza desse objeto é indócil demais. Ela não aceita, não aceita. Você vai violentar você vai violentar a coisa que você está fazendo, se você quiser fazer isso. Não seja bobo. Meu filho, não seja bobo. Envelheçam depressa. Envelheçam, exatamente, envelheçam. Para o seu consolo, você não está falando isso gratuitamente, você está sendo provocado, né? Então, seus conselhos, ao menos nós estamos solicitando. Pois... Tranquilize com relação a isso. Eu sou conselho, eu quero. Bom, né, por isso você vai para o Brasil comentado logo mais, né? Comentar a política nacional. Exatamente. Você está fugindo, né? Eu já fiz muito assim. Se fosse mesa de boteco, você vai lá. E mesmo assim, eu me arrependo. Por isso que eu parei de ir pra mesa de boteco, você se arrepende, vai lá com ênfase. Aliás, vou dar mais um conselho, aproveitando. Também para ir no boteco, para os jovens, 30 quilômetros é foda. É, pro Brasília é assim. Mas o último conselho para os jovens é assim, eu passei uma fase, um grande período da minha vida, eu quis ser escritor desde muito cedo. E eu devo ter desperdiçado muitos anos disso achando que ser escritor era justamente ir pro boteco e definir as verdades últimas, ou falar bonito, e ganhar discussões. E cada vez eu estava me afastando mais do negócio. Ser escritor é sentar e trabalhar. Escritor tem mais a ver com a bunda do que com a voz, entendeu? É bunda na cadeira ou então em pé, sentado, trabalhando, escrevendo. É isso que faz escritor. Não são as suas ilusões pessoais do que você vai... Isso aí é o produto, é a obra, a obra. Aliás, a gente estava conversando sobre isso. Um dos problemas da arte contemporânea é que ela esquece a obra. Eu sou incrível, eu sou um artista. E você, meu filho, do pó veio e ao pó voltará, né? A obra é outra coisa. É isso aí que é. Esse conselho é bom. Você comentou agora a respeito de Brasília, você falou da anedota, né? Tem aquela anedota já surrada de que a gente odeia tanto Brasília que a gente manda e que a gente não gosta pra lá. E seu livro todo, a paisagem, é a brasileira. Nossa Sibéria, né? Que pena que ela é tão determinante para o que nos acontece. Mas Brasília é sempre o pano de fundo do que está acontecendo. Todos os seus personagens estão ali, né? A gorda está correndo em Brasília, né? E Brasília tem espaço para correr a beça, para aquele drama se desenrolar, né? De que maneira você identifica assim, o envolvimento dos dramas humanos com aquele formato de cidade? Porque Brasília é uma proposta de se viver, né? Assim, uma coisa... uma das coisas que foi para mim um sinal de maturidade como artista, como escritor, foi perder os pudores de incorporar a minha cidade
na minha literatura. Eu tinha muito, muito pudor disso, achando que isso diminuía. Isso tem a ver exatamente com a discussão que a gente estava tendo agora. Assim, eu estava trabalhando numa sintonia de expectativas e não de realidade da produção. Então, nas expectativas, puxa, Florença, Nova York, né? Joyce falando de Dublin, o Machado daquele rio, uma literatura sobre Brasília, não presta, né? Era o tipo da ilusão boba. É quando eu era bobo. Eu não sei se eu deixei de ser bobo todo, mas essa bobagem eu tinha e essa eu perdi. Assim. Primeiro que assim, eu reconheci o tipo de ficção que eu faço, é um tipo de ficção, vamos dizer, esse nome é ruim, mas assim, de caráter mais realista, né? Não são fantasias em lugares imagináveis. Não, então é livro sobre gente adulta lidando com problemas no mundo contemporâneo. É uma... Você está falando de influência, eu gosto, por exemplo, influência mesmo mais do que esse ou aquele autor, é um jeito de fazer ficção que pega, por exemplo, do Flaubert ao Dickens, ao Dostoiévski, Gogol. Gogol é mais estranho nesse exemplo, mas é porque eu lembrei agora de um, das Almas Mortas, que está me influenciando muito. Acho que Almas Mortas é um livro bom para ler agora em épocas de paranoia pandêmica. Mas, assim... Roth, né? Philip Roth, o escritor americano. Então, assim, por exemplo, eu fui muito leitor de Jorge Luiz Borges, mas nunca escrevi naquele sentido do enigma matemático, da fabulação. Aquela não é a minha literatura. A minha literatura é uma literatura dessa linhagem que eu estou falando, né? Assim, essa linhagem de prosa realista. E o tipo de artista que eu sou é um cara que depende diretamente das observações dos fatos. Todas as minhas invenções fictícias, de certa maneira, partem de situações reais. Alguma coisa que aconteceu, algo que eu estou vendo. Essa coisa me suscita, coisa me cria um conto. Alguns desses contos, por exemplo, são histórias quase que eu não inventei nada, eu arranjei. Dei um arranjo para elas, alguns deles. Então eu dependo da minha observação. E eu moro em Brasília, então a maioria das coisas que eu observo está em Brasília. Eu não poderia falsificar isso forçosamente colocando o meu... Poderia se eu quisesse, né? Não poderia. Para mim não poderia. Qualquer pessoa, repito, pode fazer qualquer coisa, né? Bota o seu personagem na Groenlândia. Para mim, eu tenho, por exemplo, o primeiro livro que eu tentei escrever... mais a sério, mais a fundo, é uma novela, ainda tenho ele lá anotado, uns pedaços, talvez um dia eu volte a ele para transformar, se passava em Cuba. Era uma ideia, uma situação fictícia em que o regime havia caído e você tinha um refluxo de cubanos exilados em Miami voltando para Cuba. Porque eu tinha lido uma notícia de um troço desse, mais ou menos, aí eu captei uma situação ali que era assim... Aí a pessoa já pensa, tá vendo, tá querendo falar do comunismo. Não. O que eu tava pensando é o seguinte. Há um fato histórico. Um governo foi lá e expropriou casas. Essas famílias fugiram. Parte delas foi para Miami. Um dia esse regime cai. Essas propriedades ainda estão lá. Escritórios de advocacia em Miami começam a vender pedacinhos do paraíso. Entendeu? Olha, eu vou te vender a retomada da sua propriedade. E era um personagem desgraçado em Miami... que voltava, perdido, desgraçado, assim, perdido, desorientado, né? Também um cara que estava sem nada, falou, agarra isso como uma tábua de salvação. Olha, você tem uma casa fabulosa em Miami, que era dos seus pais, que o governo tirou, em Cuba, que o governo tirou, e ele voltava para reaver essa casa numa ilusão de processo jurídico e tal. E, voltando para essa casa, ele encontrava uma família, e aí começava um drama. E eu queria investigar o drama daquelas duas vidas se encontrando com todos esses atravessamentos supra-histórico político, o governo filha da puta, o advogado filha da puta, um contexto jurídico político complicado, e aquelas duas vidas tendo que resolver quem que vai morar naquela casa, entendeu? Aí, como eu tinha a história dependia que fosse lá, eu teria escrito lá, eu li muito, vi foto tal, nunca viajei para lá, mas eu falei, preciso montar o cenário, e há grandes livros que são feitos por mera informação do lugar. Mas a maioria das minhas situações nasce em Brasília, e eu fui com o tempo... descobrindo um potencial cenográfico para elas. Então eu fui descobrindo como que eu encaixava. Quando você fala da gorda, por exemplo,
Brasília é uma cidade feita para humilhar quem anda a pé. Eu acho que o Niemeyer e o Lúcio Costa sentaram e falaram assim, como é que a gente vai humilhar quem tem que andar a pé? Ele ainda vai ter um certo orgulho aí, vamos tirar isso aqui. Tem trajetos bem bacanas de fazer em Brasília a pé. Mas é assim, do seu apartamento para o apartamento da sua tia, entendeu? Mas se a sua tia já morar numa outra, se tiver que atravessar os eixos, você está perdido. Aí ele falou, vamos ter uma ideia, vamos enfiar os pedestres num buraco aqui para atravessar as pistas. Então ele entra num buraco, como se esse buraco fosse funcionar a vida inteira, e hoje esse buraco é um mijódromo, entendeu? Então você tem que, assim, ou eu passo em cima da pista podendo ser atropelado por 8 faixas, não sei o que, né? Ou eu tenho que me enfiar num buraco e atravessar aquele troço, as calçadas são... Então assim, aí eu botei essa gorda andando de um lugar nenhum para um lugar nenhum. Mas não é porque eu queria sacanear a Brasília, tô com raiva de Brasília e tal. Ou sacanear a gorda. Ou sacanear a gorda, não, é porque eu queria um personagem... É propício para o drama humano. É, exatamente, que estivesse gastando a última das suas energias num esforço estúpido, desnecessário. Então o cenário me favorecia isso. Na escolha do cenário, não é para falar nem tanto do cenário, nem... E aí eu falei, Brasília é a minha condição, é Ortega e Gasset, né? Você é você e as suas circunstâncias. Brasília é a minha circunstância. Eu falsearia muito se eu não escrevesse sobre ela. E mais do que... Aí sim, aí entra uma outra coisa que assim... Eu acho que ela realmente tem muito tema. Muito tema. Muito. Brasília tem muito tema. Então, a todas as pessoas que eu... mentira, porque algumas vão... Né? Não sei, mas assim... Existe uma tendência do artista brasiliense jovem muito laudatória. Todo mundo meio bairrista, aí fica com raiva que você fala mal de Brasília. Então existe agora uma coisa de ter orgulho de ser brasiliense e tal. Não é isso que você vai encontrar no meu livro, não é um orgulho de ser brasiliense. Me recordei agora do nosso querido Francisco Corsini, vou mandar um abraço para ele, pro Jota Borgononi, né, que apresentou... me apresentou a Legião Urbana, né? E tem uma música Nossa Senhora do Cerrado, protetora dos pedestres, né? A invocação de proteção para você atravessar o eixo, né? Você sabe que esse troço não é do Legião, né? Esse Nossa Senhora protetora do Cerrado é de um... Isso é tão simbólico de Brasília, né? Porque Brasília é aquele concreto comunista e tal, e aí isso é feito pelo Liga Tripa. Olha o nome da banda, acho que é Liga Tripa. Liga Tripa, que é um negócio meio mambembe, meio hippie, assim, também, que Brasília tem muito, né? Nossa Senhora do Cerrado, protegei minha na travessia do... É. O que nós vemos é essa circunstância em que houve um tempo no Brasil em que você tinha os assinantes das orquestras. Uhum. Isso aconteceu. O seu Zé Mário nos disse de que haviam 5 cadernos literários no Brasil e que havia aquele poder da crítica, né? E de como a crítica educa o gosto. Me parece que esse seja o ponto. E o que eu me interrogo todas as vezes que eu tive em eventos visita galerias ou exposições, etc., é que esse gosto ele não está sendo educado. Sim. Você não tem assim, o elemento de que dê uma coerência no mercado, porque o mercado é grande, o mercado é enorme e crescente, né? Com a internet, agora o pessoal está nos Instagrams, está produzindo, está colocando as coisas e as galerias também estão mudando de formato. É um mercado que existe, um mercado muito mais pujante do que a literatura, do que a música, a grande música, me refiro, não. E que isso daí não corresponde a um crescimento da exigência do público, um crescimento do gosto. A que se deve esse descolamento? Essa questão da educação do gosto leva a gente assim para um universo muito vasto de problemas, né? Eu acho que a gente teria que ir palmilhando esse problema passo a passo, por exemplo, diferenciando os motivos da literatura, os motivos da música, os motivos da arte. No caso de arte, artes plásticas, né, e música, você tem esse elemento chamado mercado que em literatura praticamente não existe. Lógico que literatura também tem mercado, né? Basta olhar a Flip, por exemplo, e o papel das editoras, né? Então, assim,
quem determina o que, que está no mercado de literatura. Todas as artes sempre passaram por isso, sempre vão passar, elas geram produto. A primeira coisa é assim, a arte gera um produto, a gente está falando de obra. Então, obra pode ser vista como produto e pode ser vista como obra propriamente. Obra é uma coisa que comunica algo do espírito e que me eleva, papapá, papapá. Desde o me entretém até o me eleva. Mas por gerar obra, ela também serve a outros senhores. Sempre. É uma coisa inevitável do negócio. É inevitável. Não é só ruim, é inevitável. Então, por exemplo, pintura gera mercado de pintura, galeria, valores, preços, circulação. A própria literatura também. Quer dizer, a gente lê Balzac porque tem uma série de trabalhos atrás. Alguém traduziu, alguém imprimiu, alguém fez circular, vai ter que vender. Então, o processo de venda é inevitável para um processo de circulação de obras de arte. É inevitável. Às vezes essa relação é mais doentia e às vezes ela é mais controlada, vamos dizer assim, ela é menos prejudicial ao que a gente chama de obra. O que eu estou chamando de obra, eu estou fazendo uma diferença entre obra e o produto, vamos dizer assim, né? Então, sei lá, vamos pegar uma coisa altíssima, tá? Um quadro do Rubens ou do Rembrandt. Ele ao mesmo tempo é obra e é produto. Né? Então, assim, eu posso ter uma experiência espiritual e artística com aquele troço e eu posso simplesmente ficar milionário com ele. Isso é assim... Não tem jeito. É inevitável. Não tem como. Se a gente pegar, repito, uma coisa imaterial, sei lá, os poemas do Bruno Tolentino. Para que aquilo chegue a alguém... Alguém teve que investir e alguém vai ter que vender aquilo. Não vai ter jeito. Não tem jeito, que custa botar no papel. Então, assim, o primeiro passo é a gente não se assustar com essa dinâmica ambígua entre mercado e vamos dizer assim, finalidade real da obra de arte. Ela carrega essa finalidade, não tem jeito. Então, você vai ter ela sempre como obra e como coisa que pode ser vendida. Às vezes isso, como eu falei, fica muito doentio e às vezes menos. Então, por exemplo, um exemplo de doentio. Quando um grupo de experts que querem ganhar, experts e espertinhos, as duas coisas juntas, resolvem ganhar dinheiro. Só. Então, vamos falar assim, ó, o Danilo botou esse negocinho aqui em pé e amarrou um arame. Tá todo mundo vendo que isso é um lixo. Mas eu e Caio, como expertos no mercado, vamos dar uma bombada no Danilo, que a gente vai ganhar um rio de dinheiro, entendeu? Porque o Danilo vai expor no MoMA, no Whitney Museum. Como é que a gente faz isso? Moisés vai lá, escreve um texto fera na Folha de São Paulo, o texto influencia todo mundo vai falar, nossa, o Danilo é incrível. A gente já tem o título do texto. Como é? É um arame enrolado no isqueiro, né? É. A ferro e a fogo. Pronto. A ferro e a fogo nas elucubrações miraculosas da transcendência imanentista. Pronto. Caralho. Aí tá. Aí Moisés vai lá, vários vão escrever um artigo sobre aquilo. Bora, galera. Mas funciona assim mesmo. Danilo bota uma roupinha super legal, fala quatro coisas afetadas que ninguém entende. E você bota uma máquina inteira para funcionar e ludibria todo mundo e fica rico e você fez arte contemporânea e circula e cada um que se salve depois. Mas a questão aí que eu acho interessante na pergunta do Danilo é quando a gente olha, por exemplo, para A Mulher que Fugiu de Sodoma, do Zé Geraldo Vieira, nós temos ali um drama que se passa na década de 20, dos anos 20 para os 30, e você tem ali uma cena em que vem... Na verdade, são duas cenas. Você tem uma cena em que o sujeito vai ajudar lá o personagem para levantar dinheiro. Ele vai vender uma tela que ele comprou. É uma réplica de um original, ou é um original em miniatura, não lembro agora, de um quadro de um pintor espanhol cujo nome me foge. Mas o principal que eu quero falar é que o seu Nuno de Almada, que é o ricaço lá, que tá com a Lúcia sendo preceptora da filha, ele paga um dinheiro nababesco
por um rascunho, um estudo do Rubens para A Mulher que Fugiu de Sodoma, que na verdade o nome do quadro é Fuga de Ló. E aí tem lá toda a figura do livro, porque na verdade é um rascunho mesmo, porque não tem o Ló, só tem a mulher. E no intervalo de 100 anos, e você vê assim, o sujeito está comprando aquilo não é por um mero fetichismo. Ele entende o que aquilo significa e ele compra por uma razão. Claro, você pode ter um certo elemento de fetichismo aristocrático ali, mas não, isso não convém. O fato é que minimamente havia uma compreensão do que se estava fazendo. Houve um debate, né? Então, o Osvaldoré, acho que estava. Mas lá, hoje, pensemos assim, hoje... Por que o Zuckerberg, ou por que o, sei lá, Jorge Paulo Lehmann comprariam um negócio desse? Me parece que as pessoas não entendem mais aquilo, virou uma coisa kitsch, foi um rebaixamento completo. Kitsch e no intervalo de 100 anos, é muito pouco tempo. Por isso que eu estou dizendo, assim, essa relação sempre existiu e às vezes ela é mais ou menos doentia. Então, por exemplo, mesmo... Em obras, eu estou tentando lembrar que agora não é o Bruegel, mas há um caso clássico de uma pintura que até hoje se supõe que seja falsificado, mas ele é tão excepcional que há vários, porque tinha um específico, eu não vou lembrar, depois sei lá, bota na descrição do link aí se eu lembrar. Então assim, ela sempre há, você está pegando um ponto fundamental, esse é como se fosse assim. O mal sempre houve, né? Mas você pode estar mais bem estruturado para lidar com ele ou menos estruturado para lidar com ele. Então, assim, o mal está sempre à espreita. Eu não estou dizendo só que o mercado é mal, tá? Mas assim, vamos botar ele agora nesse papel. Que esse jogo de enganação está ali como uma parte do mal à espreita. Com uma educação tão bizarra como a gente tem... Isso aí passa o rodo, passa, leva tudo. Então, por exemplo, você está falando num intervalo de 100 anos, você pode ter a falsificação, você pode ter a enganação, você pode ter esse mesmo esquema que eu estou falando, vamos valorizar fulano, mas você, com uma base educativa, com repertório, dá para entrar na discussão diferente. Então você refreia, muda, você cria um esforço nesse falsificador. Tem um documentário que eu acho que está no Netflix, eu não vou me lembrar o nome agora, muito interessante, sobre um escândalo que aconteceu nos Estados Unidos dos anos, acho que 80, que a maior galeria de Nova York foi denunciada como a maior falsificadora de arte contemporânea, uma falsificação em larga escala de arte do mundo. E, de fato, os quadros eram falsificados, descobriram quem era, inclusive, o falsificador, um chinês. Fez 700, o bicho fugiu na hora que a coisa pegou, ele fugiu de volta para a China, eles acham o cara lá. A China tem uma tradição pictórica excelente, técnica excelente. Nos botequins da China tem Van Goghs assim, perfeitos. É uma coisa, os caras treinam muito, coisa do chinês, né? Curioso isso, enquanto o artista brasileiro, o ocidental, vai ficando cada vez mais incompetente do ponto de vista técnico, os caras lá são... E aí o sujeito produziu 400 Pollock, não sei quantos Mark Rothko, e aquilo foi vendido assim para todo mundo. Um dia o coelho deixou o rabo para fora, alguém puxou o fio da meada, foi desmontando a mentira toda e virou um processo milionário nos Estados Unidos. Um documentário interessante. Então, assim, esse é um risco que sempre está lá, isso pode acontecer, das falsificações. Agora, ele depende de toda uma infraestrutura. Por exemplo, nesse caso, além de você ter um rebaixamento da capacidade educada para avaliar o que está ali, você também tem... Mesmo, por exemplo, o Rothko sendo um artista bom, importante, com valor, ele é mais fácil de imitar do que um Rembrandt. Então você também, com uma obra que vai ficando mais... Uma obra que perde qualidade técnica, vamos dizer assim, ou complexidade, se quiser dizer, também favorece isso. Então, por exemplo, quando a obra deixa de ser a Pietà, que a gente estava falando, o cara quer, vai imitar a Pietà... É um pouco difícil pegar um mármore e começar a bater nele até virar aquilo lá. Dá um trabalhinho, né? Tem que ter um... Agora, um arame pendurado num negócio com iogurte... Uma obra do Calder. Você vai fazer... Então, uma obra do Calder, por exemplo. Aí o cara pode dizer, mas pô, você tá jogando Calder fora? Não, talvez você vai discutir na história da arte, sei lá, a importância, aquele problema. Eu estou falando uma coisa objetiva. Objetiva. Fazer um Calder é bem mais fácil do que fazer uma Pietà.
Então também é um contexto que vai favorecendo essas coisas. Então, assim, isso depende muito da avaliação circunstancial de cada momento. Então, assim, você tem que olhar para a arte sem inocência. Assim, não é porque um artista foi incensado pela Folha de São Paulo que ele é bom. Então, você tem que ter cuidado com esse negócio. E a outra coisa é, então, como você educa. Porque aí é um problema muito mais profundo, que, por exemplo, educar é dominar uma série de conceitos. Mas não é só isso. Por exemplo, você tem que formar repertório. Como é que você forma repertório com um acervo tão carente como você tem aqui? É isso que eu estava falando, por exemplo, a maioria da elite brasileira, a maioria, quem estiver nos assistindo e que já viajou à Europa, ou fez ou vai reconhecer alguém que fez. Não parou. Eu disse, esse ano eu vou viajar para Paris. Durante o ano inteiro não parou nem um livro para olhar o que é um Rubens, o que é um Velázquez, o que é um Van Gogh, olhar, tentar entender, se familiarizar com aquilo. Aí tira um dia para ir no Louvre. O que, que vai acontecer? Nada. Não vai acontecer nada. Sabe o que, que vai acontecer? Você vai ficar cansado. Vai ter uma porrada de informações na sua cabeça, te acumulando de coisas. Você vai tirar foto, vai sair dali exausto. A família vai brigar porque um quer jantar de um lado, outro quer... Isso é tudo inútil, entendeu? Porque você não se educa para a arte empilhando informações. Também não adianta empilhar informações. Não adianta visitar um museu uma vez no ano. Então é um problema complexo que depende de um processo contínuo de educação. Educação significa familiaridade, treinar o olhar, treinar o ouvido no caso da música, olhar várias vezes, descobrir o que é aquilo, como é que funciona, o que, que representam as obras, qual a diferença das obras, saber comparar as obras. Não é saber tecnicamente como isso, não é virar especialista, mas é uma educação para o olhar. Vamos pensar nisso assim, uma coisa boba, no exemplo contrário. Tem aquela lenda de que todo brasileiro é um técnico de futebol, né? E tal. Hoje eu acho que eu não acompanho mais, não sei mais nada de futebol, mas acho que ainda é uma coisa que vende muito, que todo mundo fala de futebol, parará. Por que isso? Porque convive muito com aquele troço. Então, ao longo do tempo, vai acumulando. Pô, tal jogador tem assim, tal jogador tem tal estilo, né? Esse cara é um enganador, esse cara joga muito mesmo. Viver com a arte é a mesma coisa, você tem que ir acumulando experiência, vendo bastante, ampliando o repertório, tentando entender, olhando com atenção, parando para ver. Tem como entender de futebol nunca vendo um jogo? Você pode saber as regras do futebol, alguém pode te contar, mas e daí? Não adianta nada, você não vai saber o que é futebol. Então a arte também tem um processo assim, e a gente nesse sentido, eu não sei qual é a solução, mas nós estamos num abismo, você frequenta... Eu acho que se fizer um levantamento hoje, assim, fizer uma pesquisa em qualquer colégio, quanto custa a mensalidade de um colégio privado hoje, sei lá? Aqui o melhor deve custar ensino médio, uns 1.200, 1.300. Uns 1.200, 1.300. Então, assim, quem está estudando... Recife vai para 5 mil. 5 mil, pois é, Brasília deve ser um troço assim. Quem está estudando, está gastando uma fortuna... Pro teu filho ficar sentado numa cadeira 8 horas por dia, durante 6 vezes na semana, 6 não, 5 vezes na semana, durante 10 anos da vida dele, ouvindo um cara falar que. Quantas vezes esse cara foi no museu, mexeu? Agora é na frente de um computador. Agora na frente de um computador, exatamente, em casa, fingindo que está assistindo. Quer dizer, tudo uma palhaçada. Então você realmente vai perdendo, porque as pessoas confundem educação com informação. Então acha que ser educado em arte, porque agora a arte passou a ser currículo obrigatório faz um tempo, né? Cai no vestibular, no Enem, sei lá. Então tem a disciplina. Aí o cara faz aula de arte. O que é aula de arte? Ele é uma série de informações sobre escolas, tendências e tarará, que no final das contas vai instalar na cabeça dele que a arte é um processo evolutivo e começou com os caras meio retardados aqui atrás, que faziam uns quadrinhos feinhos, que nem tinha perspectiva, porque eles eram tão ruins, ele fazia aquelas iconografia cristã que bem, eles não sabiam nada. Aí apareceu um cara genial, que era de outro, aí Giotto inventou um negócio que jogou aquilo tudo fora. Aí apareceu um Renascimento que jogou até o Giotto fora. Até um dia que apareceu o cara que pendurou a latinha, não sei aonde, jogou tudo fora. Então, assim, e isso tudo, na verdade, está baseado numa ideia de evolução, fundamentalmente uma ideia de evolução, uma ideia de revolução, e na confusão, supondo que educar é ter informação. Eu vejo. Aí lascou tudo e não tem solução. Aí você tem que voltar para um passo antes. Eu vejo a dificuldade, e inclusive quando falei aqui para os rapazes da ideia de
de trazer você para cá, exatamente porque isso é uma dificuldade até nossa aqui. Do Danilo, acho que não, porque o Danilo sempre foi uma pessoa interessada em arte e que, embora muito tacitamente, ele produz alguma coisa. Mas a gente tem essa dificuldade, o seu curso é exatamente sobre isso, sobre essa educação do olhar. A gente fala muito, ó, quando você olha para um texto, para uma poesia, em português ou em latim, e para um texto em prosa, você tem que fazer isso e isso, isso, porque a sua inteligência precisa desses instrumentos. E eu falei exatamente com eles, olha, a gente precisa de alguém aqui para dizer, ó, para você olhar para uma pintura, para você olhar para uma arte pictórica, você precisa que o seu olhar, você tem que mover a sua atenção para isso, isso, isso e aquilo. E veja, quando a gente vai realmente colocar na balança a quantidade de fatores para a gente ter chegado nessa situação, é muito complicado. Porque eu lembro da minha experiência, a minha experiência escolar com a arte, é condensada numa figura só. Na minha escola tinha um projeto de viagem, né? E aí a gente foi para Salvador. No penúltimo dia, o que aconteceu? A gente foi na feirinha, lá que tem os acarajés, etc. O que os caras fizeram? Os caras, eu estava no meio, né? A gente foi nas barraquinhas, comprou cachaça escondido. E meteu dentro da bolsa para tomar no hotel quando chegasse. E aí todo mundo já estava ansioso para chegar logo de noite para ir para a piscina, para jogar bola e ficar bebendo no quarto. E aí a gente foi para uma igreja lindíssima lá, acho que é uma das igrejas, a igreja que tem mais ouro no Brasil. Só pra linda, linda, linda. Acho que sim, no Pelourinho. E eu não consegui olhar para nada daquilo. Eu tinha uma vontade de tirar foto sem o mínimo interesse, eu só queria tirar uma foto mesmo. E eu só conseguia pensar na cachaça de mais tarde. Mas o meu professor de geografia, ele fez um comentário. Eu perto assim do professor, e eu queria ser bom para o professor, né? Camada 4 em flor. E aí eu fiz, nossa, isso aqui é muito bonito. Sabe o que foi que ele me respondeu? É muito bonito. Mas sabe quem foi que levantou esse ouro todo, fez isso aqui? Eu fiz, quem? Escravos. Escravos. O que adianta o negócio ser desse aqui se é com sangue escravo no trabalho? Eu fiz, é verdade, é um absurdo. Eu só queria. Pois é, então, assim, os problemas são, por exemplo, eu tô lembrando um negócio também, lógico, eu tô igual o Lula, né? Você chega lá fora e fala um monte de mentira estatística e todo mundo acredita. Eu vou também fazer uma estatística aqui que é mentirosa. Eu não tenho essa estatística, mas eu faço essa aposta com quem tá numa universidade hoje. Ou mesmo na escola, todo mundo, ou quem faz letras ou artes na universidade, ou quem passou por um segundo grau, teve aula um dia de um troço chamado barroco. Né? Então o cara teve barroco, o sujeito foi lá, deu uma série de informações sobre o estilo, ele é assim, ele é assado, opostos, os adornos, blá, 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 categorizou aquele troço. Quantos professores em nível universitário que dão aula de barroco conhecem, sabem o que é, não estou falando de ter fé ou não, sabem o que é a liturgia. Para ter o mínimo entendimento de o que é uma igreja, para ele comentar o que está ali dentro. Então, quer dizer, você nunca viu o barroco. O cara não sabe a relação da forma aparente que está sendo ofertada para quem entra na igreja com o que acontece ali dentro. Então tem a mínima condição. Então tá, assim, a distância é enorme. E então, assim, isso é uma constatação. A gente sabe disso, talvez por isso a gente esteja, quem está nessa conversa com a gente sabe disso. Mas, pô, eu fui furtado, o que eu faço agora? Faz o meu curso. Não tô, né? Mas é um bom caminho. Faz o curso que está no Borborema, ou como ver obra de arte. Mas, tirando a brincadeira de merchan, eu quero dizer o seguinte: o que você tem que fazer é educar objetivamente o seu olhar. Não é ficar tendo um monte de informações sobre arte, educar o seu olhar. Isso é uma tarefa dificílima, que leva tempo, porque assim, você tem uma informação de que barroco é uma coisa que vem depois do Renascimento e antes do Classicismo, isso é uma coisa facílima. Qualquer retardado pode ter essa informação. Agora, saber esse momento, o que fazer nessa hora que você está falando, olhou, achou bonito, e dar o passo além do achei bonito, aí é difícil demais, aí depende de maturação, você tem que olhar bastante, olhar várias obras, ter um termo comparativo e, sobretudo, ir treinando o seu olhar para exatamente esse negócio. Tá, eu estou diante de um quadro, como é que eu olho para ele? O que esse quadro quer me dizer? Por onde que eu começo? Não é o que esse quadro quer me dizer no sentido só do que ele representa como história que ele está contando. O que essa peça, essa coisa material consegue me dizer? Ele está me colocando aqui uma série de informações visuais, sensíveis.
que as, essas informações sensíveis conseguem me comunicar? Ela é quente? Ela é fria? Ela é agitada demais? Ela é serena? Eu tenho uma linha consequente, é, coerente para seguir? Ela conta várias coisas ao mesmo tempo? Como é que elas se articulam? Como é que tudo isso se articula com o conteúdo que ele está querendo me transmitir? O problema que a gente tem aí é que a gente não só não sabe fazer isso, como talvez a gente não sabe nem para que fazer isso. Né, assim, será que a gente hoje tem uma resposta de para que eu quero ver uma obra de arte? Será que a gente sabe responder isso, assim? O que eu ganho com isso? Objetivamente, né, assim, o que eu ganho com isso? Tá, arte é uma puta tradição, incrível. O que eu ganho fazendo isso? Vou lá, vou olhar o quadro, vou ver os Rembrandts. E daí? Qual é a promessa que está ali para acontecer? Quando você vai no boteco, você sabe qual é a promessa. Eu vou beber, vou me divertir, posso querer namorar, posso... Você faz um desenho projetivo das coisas que vão justificar ou não o esforço de ir lá. Então, cara, eu vou pro trabalho e tal, você tem que ter mais ou menos uma noção. O trabalho vale a pena, eu vou gastar tantas horas, vou ganhar tantos reais, tem que sair de casa. Então, todo movimento que você faz, você tem que estar atraído pela coisa e você projeta expectativas do que a própria coisa te promete. Quando eu vou abrir um livro de literatura para ler, ou quando eu vou ver um quadro, será que eu, pelo menos, tenho a resposta do que eu espero daquilo? Quando a gente estava falando agora do museu, por exemplo, e aí a gente pensa numa coisa que você estava falando, que é muito importante, que é a elite brasileira, né? Que não tem o menor traço aristocrático. Né? Perdoe nos pernambucanos. Perdoe, não, olha, ele que está falando, né? Eu não posso falar isso, que eu tenho pé na família pernambucana. A elite brasileira. Quem da elite hoje brasileira tem a mínima noção de formar uma aristocracia? Ou é só ganhar dinheiro? O que seria uma aristocracia? Como é que você como é que você dá uma nota que você pode ser exemplo para a própria sociedade? Sei lá, se fizer uma pesquisa entre os mais ricos de São Paulo, quem tem uma resposta para o que eu encontro numa obra de arte? Não sei, seria uma pesquisa interessante. Eu faria também uma aposta estatística. Sei lá, 3%, entendeu? Tem uma resposta. Uma outra parte vai ver mercado. E uma outra parte vai dar respostas difusas. Ah, é incrível, entendeu assim? Então assim, quem tem uma resposta consistente? Que diabos um Rembrandt me promete? E por que então eu devo fazer o esforço de parar diante dele em silêncio e tentar receber o que ele está me dando? Eu não sei nem o que ele me promete. Então é um esforço grande de compreender inclusive qual é a própria promessa da obra de arte, porque ela é quem vai te permitir fazer a avaliação se esta peça entrega isso ou não. E aí, depois, também as avaliações técnicas, né? Então, assim, eu entendo o que a arte quer fazer e aí eu vou julgar as obras dentro disso. A gente não tem, talvez, nem esse pano de fundo. Eu não sei nem para que eu vou para a obra de arte. E aí, para o público que talvez esteja ouvindo a gente, é sempre importante ressaltar isso, porque uma das válvulas de escape dessa devastação educativa é a gente querer empilhar medalhas de bom escoteiro, né? Acho que talvez vocês tenham um convívio. Eu recebo muita gente assim que me manda coisa do tipo: você pode me indicar um livro? Como assim? Eu posso? O meu, lê o meu. Se eu sou um médico, eu não posso te indicar um remédio se eu não sei qual é a doença, qual é o seu problema. Eu não sei, não posso te falar, lê tal livro. Porque as pessoas, dessa devastação de não saber nada de arte, passam também a fetichizar a arte. Então eu preciso ter medalhinhas, assim, eu já fui no Louvre, eu já fui no não sei o quê, eu já fui no MoMA, eu já li Dostoiévski. Li Dostoiévski quer dizer assim, eu abri aquele negócio e passei por ele, cumpri uma tarefa. Cinco lugares para conhecer. É, exatamente. Não, pense, cara, pense se você que está ouvindo a gente, pense se você já não fez isso. Li Dostoiévski, tipo, pá, fiz um tiquezinho, exatamente, já passei por aqui. Ufa, já, Crime e Castigo, já li, opa, já me livrei. Cara, isso também não é a solução. Não, assim não vai rolar. Entendeu? Isso aí não é. Você tem que entender que esse troço chamado arte te propõe uma experiência específica, única, que outra coisa não te dá. A informação não te dá, a matemática não te dá, a ciência não dá, a religião não dá.
A religião te dá coisas maiores, não é isso que eu estou falando. Mas assim, é o que pode dar ou não. Você não mata a sede comendo farofa, né? Não tem jeito. Então, o que essa coisa me dá? Eu sei o que ela me dá, eu me interesso por ela, eu vou lá buscar. Então eu me educo para buscar ela e aí ela passa a me educar. Então é um processo de mão e contramão. Então eu tenho uma noção do que esse negócio me promete, desejo aquilo, vou lá buscar. A gente estava conversando outro dia sobre o negócio de alta cultura. Realmente, esse negócio assim de eu quero uma faixinha de... hoje não tem mais, mas lembra aqueles carros que andavam assim, duende, eu acredito em duende? Já viu esse adesivo? Essa é coisa de Brasília. Muito! Lá em Brasília tinha assim, aqui nunca teve? Não. Cara, em Brasília eu tenho... Essa tecnologia ainda não chegou aqui. Eu não sei se tem muito, ou se foi alguma influência da Xuxa, qualquer coisa assim, mas em Brasília tinha muito. E, pô, Brasília, nós estamos falando da elite brasileira. Muito vinculado ao funcionalismo público, mas sei lá... Mas é a elite brasileira. É a elite brasileira. Né? Assim, eu acho que é São Paulo, lógico, tarará, uma elite do ponto de vista endinheirada. Tem muito mais dinheiro em São Paulo do que em Brasília. Mas em Brasília você tem um padrão geral de gente educada muito maior, né? Na proporção, assim, né? Na cidade. E Brasília é cheio desses adesivos, eu acredito em duende. Não vou comentar isso, porque isso não precisa. Mas a gente que está na conversa, o pessoal que está ouvindo a gente... Também não pode botar o adesivo Acredito em Dostoiévski, no sentido assim, sabe? Eu tenho meu selo de tenho alta cultura. Isso é bobagem, cara. Isso é bobagem. Tem que ter uma relação real com aquele troço. Entendeu? E aí sim, você vai se educando para aquilo. Se educar significa ter informação, saber algumas coisas, mas insistir numa experiência contínua com aquele troço. E aquele troço vai te devolvendo também uma educação. Você falou de ser o médico, né, para resolver o problema das pessoas. A gente falou de três linguagens artísticas aqui. E eu entendo nas duas anteriores que falávamos, né, a inexistência da figura do crítico. Uhum. Na literatura, porque o crítico depois se tornou aquele o fiscal do programa. Uhum. Né, Antônio Cândido, estou metendo pau no Antônio Cândido. Mas assim, é o cara que vai dizer se esse livro é bom para o projeto ou se ele não é bom para o projeto. Na música também teve coisa parecida com isso, não nesse nível, né, mas assim, que havia críticos na música. E esses críticos, esses cadernos literários, deixaram de existir por um motivo muito simples, porque parou de ter consumidores, parou de ter mercado. Por isso que o ponto mercado que eu falava a respeito da arte, as artes plásticas, me causa essa estranheza. Você não tem nem mercado póstumo, se você quiser o caderno de crítica literária do Wilson Martins ou do Sérgio Millier hoje, você só acha em estante virtual e não é todo o sebo que tem. Então, nem o interesse pelo registro do que havia, você tem também. Mas eu acho que você está falando da coisa de que você não tem mais nem o crítico, você não tem um mercado que está pedindo para ele selecionar. Nesses dois casos, bem, porque você não tem consumo de literatura que está pedindo para esse cara selecionar. Assim, você tem um cara ali que vai dizer se isso é bom ou ruim. A gente está tendo, assim, certas figuras, né? Instagram, o YouTube, né? O pessoal fala assim, o pessoal, lê isso daqui, isso aqui é bom, isso aqui é uma porcaria, né? O que a gente está fazendo agora? Que está surgindo agora, né? E isso é muito natural do momento que a gente está vivendo. Mas a ausência que O Morgenstern, ele falou aqui pra gente que ele fica brincando com o Gurgel, dizendo, inclusive, abraço pro Rodrigo Gurgel. Só tem salvos aqui hoje. O Gurgel, inclusive, fez o pós-fácil do livro, né? O Gurgel fez. Um excelente pós-fácil. Eu ia lembrar o trabalho do Gurgel. O Gurgel faz... O Olavo tem uma expressão sobre o trabalho do Rodrigo que eu acho... Uma vez eu conversando com o Rodrigo, inclusive, lá no Centro Cultural de Brasília, lá... E a gente recebeu ele, foi um dia muito bacana e tal. E eu estava falando, o Olavo uma vez falou que o Rodrigo tinha um trabalho importantíssimo de fazer uma espécie de topografia da literatura brasileira, né? E é verdade isso. Só que quando você vai ler o Rodrigo, porque a turma que está ouvindo, que conhece o Rodrigo, tem que fazer esse exercício. Uma coisa é ouvir o Rodrigo no vídeo... É um trabalho. E a outra coisa é ler o Rodrigo. Quando você vai ler o Rodrigo, você vai ver que não só ele tem esse trabalho de topografia, como ele tem a tarefa mais importante do crítico. Porque, vê bem, o crítico, e nisso ele é brilhante, o crítico, ele não só... Ele é um excelente herdeiro dessa tradição. Ele não só faz a topografia no sentido de mapear. E no mapear você fala, isso é alto, isso é baixo...
isso é bom, isso é ruim, isso está aqui, isso está lá, isso está aqui, está em relação àquele troço, né? Então ele vai dando um mapa, tá? Um crítico dá um mapa da coisa. O Rodrigo faz isso, ele dá o mapa da coisa. É, tanto o Carpo quanto o Rodrigo, qualquer leitor dele, tem que ter, vamos dizer assim, a maturidade de entender que o mais importante que ele está te fazendo não é um receituário. Você vai ter que descobrir também. Ele pode estar falando que isso aqui é bom e para você aquilo foi pior. Não tem problema. Eles podem sinalizar coisas com as quais você vai discordar um pouquinho nessa topografia. Mas há um outro trabalho que o bom crítico faz, e por isso que eu digo, leiam, Rodrigo, que você vai ver isso acontecendo lá, que é um trabalho fundamental, é um trabalho de educação da leitura. Por quê? Porque quando você lê um texto do Rodrigo, o que você está vendo? Está vendo ele ler em voz alta. Não é a questão só de fazer o juízo, isso é bom ou ruim, é que ele vai lendo. Então, quando você lê Rodrigo, eu falei, acho que falei isso para ele, se não falei, estou dizendo agora, mas eu acho isso brilhante, porque você é como se você estivesse do lado dele, ouvindo ele ler. Aí você fala, eita, é assim que lê. Olha só, o bicho prestou atenção nisso. Aí volta até aquela tua pergunta sobre domínio técnico, ler bons críticos ajuda isso muito. Vai ler o Álvaro Lins, vai ler o Rodrigo Gurgel, você vai aprender a ler, porque eles são leitores excelentes. E na leitura excelente dele, o papel dele não é te mostrar o copo que ele achou dentro do livro, ou o discurso indireto livre, ou a cena mais importante, ou quem é o personagem principal. O papel dele não é te mostrar aquilo, o papel dele é te mostrar como que ele achou aquilo. Entendeu? Porque ele faz tão bem que você fala assim, caramba, olha só. Eu posso ler assim também. Eu posso ler com essa esperteza, com essa argúcia. E você só sabe disso lendo ele. Porque o trabalho pedagógico de vídeo e tal cumpre uma outra tarefa. Tem que ler o texto do Rodrigo para você ver isso. O cara lê. Eu não acho um texto fácil. Não é? Não é fácil. Uh-uh. Eu mesmo não li. Se fosse para gravar uma entrevista com o Rodrigo hoje mesmo, teria muita dificuldade, porque eu não consegui ler tudo dele, porque me falta muito repertório ainda para entender muita coisa. Mas o Morgan, ele fica brincando, né? Para você poder voltar sabendo que eu lhe cortei, desculpa. Eu digo pro Rodrigo que ele é o melhor crítico literário do Brasil por uma razão muito simples. Não tem outro. Não tem outro. Mas também é o melhor boletim meteorológico do Brasil. Aliás, eu aviso aqui aos navegantes e aos náufragos também que nós temos aqui a este bordo um excelente imitador do Rodrigo. É quase que um processo psicográfico, né? Ele fala igual você, Rodrigo. Vamos trazê-lo para não me queime com o Rodrigo Gurgel, que eu nem conheço ainda. Não, nós vamos promover uma entrevista, Caio e Rodrigo, vai ser dois Rodrigo conversando. Se for só áudio, a pessoa que estiver ouvindo, vai falar: meu Deus, qual que é o verdadeiro? Mas isso que o Morgenstern fala tem muito a ver mesmo com outro contexto do que você estava falando, que dá que você com essa sua pergunta, que é assim, além de você ter essa queda de mercado, então você não precisa de alguém que está produzindo, porque, por exemplo, o Rodrigo já é fruto, isso é muito legal o que você está falando, fruto como presença pública, a presença pública do Rodrigo já é fruto de um público interessado, público que quer saber, tem uma demanda que me diz, alguém pode me ajudar a entender essa coisa? Aí aparece o cara. O que acontece com a literatura em geral? No Brasil, aí é um contexto mais delicado, e com a arte mais ainda. Com a literatura, eu acho que aconteceu uma das muitas possibilidades de leitura disso, é que tanto quem faz a literatura como quem consome a literatura é aquela espécie de monge invertido, aquela espécie de monge pervertido ou invertido, que é aquela turma que está dentro das pós-graduações de letras. Então, literatura passou a ser uma coisa para quem faz pós-graduação em letras. Para ser analisada. Para aquele pessoal que... Eu fiz o doutorado, eu sei se estou falando de... Eu vi em loco. Cátedra. A cátedra. Então, assim, a maioria das cátedras em doutorado são... Lógico que há coisas boas, tem gente inteligente produzindo coisa boa. Eu conheci pessoas excelentes. Estou dizendo... A máquina inteira é movida em torno de um círculo em que o professor pluraliza o conhecimento para um monte de gente que não está entendendo o que o outro está falando, nem quer ser entendido. E isso gera uma literatura que está no mesmo diapasão. Ou faz esse troço que não interessa, ou
desculpa falar de uma coisa tão circunstancial, porque essa entrevista não é para isso, mas, por exemplo, um artista hoje, e desculpa mesmo, não é questão de lado, mas um artista hoje que é fora Bolsonaro é de um nível de bobagem tão grande, é tão infantil. Bolsonaro pode ser um crapo, um demônio, tem que sair do governo. Não é isso que eu estou falando. Mas o grito hoje, nas circunstâncias que a gente está vivendo, com a quantidade de problemas, dramas, é tão infantil, é tão bobo. Então você pega um cara que se pretende ser inteligente, dando chilique com coisa, ou fantasmas. Para usar um exemplo do mainstream, Caetano Veloso. Tá? Caetano Veloso, uma vez, quando foi tocar naqueles festivais, isso está registrado em vídeo, é célebre. Aí a turma do CA lá, dos comunistas, ficaram gritando contra ele, porque ele era o bicho estranho naquele negócio. Eles queriam música engajada e o Caetano estava fazendo um outro negócio. Aí a turma dos comunistas ficaram lá gritando para matar ele e tal. Porque, no fundo, toda vez que um comunista grita, ele quer dizer, queremos te matar, né? Então ele estava lá, queremos te matar, queremos te matar. E o Caetano tem um discurso que ficou muito célebre, né? Porque ele dá um escândalo, está registrado e tal. Mas lá ele diz uma coisa muito interessante. Vocês estão matando hoje o velhinho que morreu ontem. Tem um monte de intelectuais, de artista brasileiro, matando hoje o velhinho que morreu ontem. Inimigos terríveis da espécie humana. Inimigos terríveis, inclusive, esquece esquerda e direita. Esquece isso. O ser humano hoje vive sob ameaças de inimigos tremendos e o artista formatado dentro do esquerdismo acadêmico brasileiro, está dando escândalo com o inimiguinho. Não que seja o inimigo, mas o inimiguinho, entendeu? Inimigos terríveis, forças opressoras, complexas, intensas, problemas confusos, dramáticos, e o cara dando escândalo contra a ditadura militar. Quer dizer, não dá, entendeu? Não dá. Então, assim, isso faz perder público. Porque a pessoa quer ler, por mais que ela esteja engajada, está lá na décima página, o cara... A literatura argentina sofreu isso muito. Eu conheço uma pessoa que conhece muito bem da literatura argentina. Sabe assim, um cara em 2017 fazendo um livro sobre a ditadura da América. Do mesmo jeito que se faria. Não é nem pegar aquele conto. Por exemplo, eu tenho um romance meio escrito que começa na morte do Tancredo e vai herdando aquele fim da ditadura, que é a minha geração e tal, tal. Mas eu tento ter lucidez que não adianta eu ficar lhe dando um grito contra a ditadura. Que, sabe assim... É bobo, é isso que eu estava falando, bobo. Então, artistas bobos também diminuem o público, e a gente tem muito desse negócio. E aí quem não é bobo é hipercomplexo, sofisticado, que está lá naquela cátedra invertida, lá naqueles monges invertidos, que são a pós-graduação. Para que você vai ter um crítico para isso? Aí os críticos vão cumprindo aquela função assim, de agradar o próprio público, vai ali só para dar uma orientada para os caras. Então, de vez em quando eles elevam um... Eu acho que você tem como fazer até uma sociologia disso, por exemplo. Você pega uma festa literária como Paraty, você dá uma olhada no programa, dá uma olhada no... Não tem nada de literatura ali. Às vezes vai um cara ali que é literatura. O resto é política, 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 política. Eu sou de uma geração que cresceu sob a égide do eu acredito em duende, mas também do eu acredito que tudo é política. Tudo é política. Aí a política vai e domina todas as... E fica tudo bobo, tudo idiota, tudo besta, porque está todo mundo tomando posição, sou contra, sou a favor, e aí não tem jeito. Aí para que você vai ter um crítico? Para nada, né? Não vai ter nada, não acontece nada ali. Fica tudo feio, tudo reduzido, tudo menor. E só descompletando, desculpa. E no caso da arte, não, porque no caso da arte, aí você tem alguém que precisa orientar a gastação de dinheiro público, né? Nas artes plásticas, né? Porque nenhum... Quem compra o arame pendurado lá nunca é o cara, né? É uma fundação, é um governo. O cara compra Rembrandt, mas a gente paga o arame pendurado, né? É bom, então acho que você respondeu minha pergunta, né? Que eu ia falar justamente sobre minha estranheza com relação às artes plásticas, para que tenha um pouco de interesse, no seguinte sentido, porque diferentemente da literatura, diferentemente da grande música, você tem um público ainda para arte, pelo menos não sei por fetichismo, mas enfim, você tem um público, tem gente que paga por aquilo. E você tem um esfriamento, acho que é isso, um esfriamento dos críticos. A gente está estudando aqui no Instituto Borborema nesse ano, o Zé Geraldo Vieira, que fez um trabalho, né, na revista Habitat, de crítica, né? Num período bem tardio, década de 60, ele estava escrevendo sobre isso.
E você vê que é um crítico que busca a atitude do crítico de arte nesse período, tomando pelo Zé Geraldo Vieira, uhum. é da procura entender e explicar para o seu público o que é que está se passando ali. Uhum. É diferente de você ver uma crítica feita, você vê a velha crítica da literatura, que desceu o sarrafo, até da crítica de arte, tem aquele texto que é emblemático, né, do Monteiro Lobato, acabando com a Anitta Malfatti, né? É, Paranoia Mistificação, uhum. acho que é isso. É um texto emblemático que ele mete o pau, ele deixa ele em depressão. Mas é talvez seja atitude do crítico. Eu não sei se ele estava certo ou se ele estava errado, mas atitude do crítico mesmo. Eu estou confiando naquele cara que ele vai me instruir, vai dizer o que é bom e o que é ruim. E você não vê esse esforço no crítico de arte, né? Ele está ali somente tentando explicar aquele negócio que está acontecendo ali, porque você não está entendendo mesmo. E às vezes, isso foi ótimo você lembrar esse texto do Monteiro Lobato. A gente ontem estava vendo um exemplo de arte conceitual, né, e tal, discutindo o comentário crítico sobre a arte. O comentário é mistificação. Né? Então, assim, o comentário, o Monteiro Lobato estava falando se a arte era mistificação ou paranoia. Agora, não, a própria crítica, a própria orientação é mistificação. Então, você pega um cara que é uma óbvia bobagem e você está criando um troço em volta dele que não quer dizer nada. Agora, tem um problema aí que é o seguinte: você também conta com uma coisa que é uma, para usar um chavão, uma crise de credibilidade, que eu acho que não é nem o nome disso, crítica, mas você tem um problema de credibilidade dos jornais, né? Assim, isso está em política e tal, então, mas assim, eu nem sei onde essas pessoas leriam isso hoje, eu não sei nem onde o público vai ler aonde, não dá para crer. Você vai ver o nível do que os caras estão comentando, e é isso que eu estou te falando, assim, aí a pessoa vai pensar, ah, isso é esquerda e direita. Não é esquerda e direita, o nível da crítica. E tudo é crítica política hoje, aí o crítica da arte, a crítica, até você vai acompanhar esporte, tá lá o cara fazendo política, falando esporte. O nível da credibilidade daquilo é tão baixo, você olha e fala, cara, mas não é possível. Então, eu não sei nem onde uma pessoa interessada por arte hoje leria alguém que comenta. Esse é um problema mesmo, por exemplo. Onde hoje você se informa, até para fazer a topografia da arte contemporânea, onde? Quem comenta isso? Qual o jornal? O que você geralmente vai ter são publicações especializadas vinculadas a galerias que têm interesse e tal. E outro que é um jornalista, às vezes, que não é nem malvado, mas é burro. E está lá dando escândalo com o matando hoje o velhinho que morreu ontem, entendeu? Então, assim, agora tem um fenômeno interessante acontecendo aí, que é uma volta da pintura. Nesse mercado de arte porca, que tem assim, de porca de porcaria, né? De coisa pendurada, gente se enfiando coisa. Aquele menino lá que ganhou um prêmio aqui em Aracaju. Foi Aracaju? Aquele que colocou tirou um crucifixo, um terço do ânus e tal. Ah, é o da Virgem Maria aqui na esse na é peneira. Esse é de Brasília. Sim. Ah, esse é de Brasília. Esse é um amigo, né? Não. Foi meu aluno. Por isso ele não dá conta. Há mil anos atrás, eu vou te contar um segredo, cara. Eu fiz um curso e fiz um sorteio de uma vaga, o bicho ganhou. E um dia eu vejo ele fazendo aquilo, eu falei, eu sou um péssimo professor, cara. Eu sou um péssimo professor. Mas podem fazer o curso no Instituto de Cultura. Esse que ralou, ficava nu, ralando. É, ele ralando, o negócio disso. Não vou falar o nome, não, mas eu sei quem é. Todo mundo conhece. Não, e tem um outro que tirou o teu crucifixo do ânus e tal. Então, assim. O do vinho, né? Então, aí, olha só, isso é um exemplo muito importante, tá? Inclusive, se esse rapaz estiver me ouvindo, tomara que volte a ser meu aluno agora para ver se eu melhorei como professor. Aí a pessoa diz assim: ai, tá ofendidinho, não pode mexer nas imagens católicas e tal. Primeiro eu tenho uma questão, essa é uma questão. Posso estar ofendidinho, que vocês adoram ficar ofendido, eu também não posso ficar ofendido. Isso é uma questão, mas eu nem estou entrando aí. Eu estou entrando assim, justamente no. Que merda. Além do que merda como resultado de arte, eu vi as imagens do menino que tirou, eu não sei se era o terço, agora não. Eu vi assim, né? Era tão. É teu trabalho. Eu tinha que ver. É tão degradante, estúpido. Além disso, você fala assim, cara, por que você fez isso? Porque eu sou rebelde, eu sou revolucionário, eu sou fodão, eu ataco as instituições. Não, cara, macho pra caramba, né? Tira um Alcorão do cu. Pequenininho, posso menor. Pequeno, exatamente.
Entendeu? O corinho. Faz uma performance dessa ali na Mesquita. Vambora. Os caras oprimem mulher, faz isso, mata, joga o homossexual do prédio para. Bota aí e mostra que você é macho, cara. Entendeu? Assim. Então, a gente tem que mudar o eixo da conversa. Né? Assim, não é que eu tô ofendido, não é que você é bobo. Você é bobo, você tá falando da coisa errada. Entendeu? Ou você não se sustenta, que eu sei que você não se sustenta. Então tem alguém te bancando, não tem alguém te bancando. Quem tá te bancando? Tu não é macho, é contra as instituições, você é valente, você é um iconoclasta. Faz a performance lá na empresa que tá te patrocinando. Agride ela como sistema capitalista, destruidor das coisas, tarará, tarará. Vamos ver se você enfrenta inimigos de verdade ou se você enfrenta freirinhas. Como aquele chefe de cozinha, que é um chefe de cozinha de São Paulo, todo tatuado, punk, machão, brabo, o cara é o brabo, o cara é violento, isso aqui. Não, aí ele tava tão errado que até o padre Fábio de Melo criticou. Então ele tava muito errado. O seu irmão, o padre Fábio de Melo. Aí o pessoal faz essa comparação. Só do aspecto físico, né? Pelo amor de Deus. Tem piores, né? Não. Mas aí tá. Aí. Mas então você pega um cara daquele, isso é muito central do que a gente tá falando. Fala assim, uai, ele não pode sacanear as freiras, não. Uai, a obra do Essa tem um monte de anticlericalismo, mas era uma discussão, era um contexto, era um problema, e é um modo, e é uma coisa. Ele estava atacando um problema real, inclusive clero, que detonava a própria igreja. Agora você tirar a onda com duas freirinhas, que macheza é, que valente, que rebeldia é. Então a gente precisa. Esses caras, assim, esse influxo de arte revolucionária é um influxo de arte infantil, de gente boba, de gente que acha que está lutando contra. Tá nada. A gente estava vendo um exemplo da Mariana Abramovic, né? Pô, Mariana Abramovic, vai lá e agride a Fundação Ford, que te patrocina, os Soros. Mostra que tu é valente, entendeu? Fala assim, eu sou tão valente que o cara me dá dinheiro e eu vou lá cuspo nele. Mas não como uma performancezinha combinada para ele também valorizar em cima daquilo. Agride-me como você agride quando tira o crucifixo do seu próprio órgão. Vai lá e faz isso de verdade, cara. Então assim, valeu, eu faria esse desafio. Cara, o artista lá de Sergipe, você fez massa, achei fera. Achei que você é valente. Agora você vai fazer isso aqui com o Islã. Vai lá na frente do Sheik e faz. Aí eu já vou mudar minha opinião. Vou fazer. Aí talvez vocês realmente sejam um rebelde. Porque você escolher um inimigo que não vai te fazer nada. Que é um espantalho, que não vai te fazer nada. Que não, e mais do que isso. Não é só porque a freirinha e tal. E os religiosos não têm como devolver para ele uma agressão igual a que ele faz, e eu não estou convocando ninguém a fazer isso, não é nada disso que eu estou falando. Não é só porque o inimigo não tem força de reagir a ele, porque isso é a revelação de um aspecto dessa arte hiperrevolucionária e juvenil e toda rebelde, é a covardia. Que está no texto do Olavo, já dito lá atrás, maravilhosamente. Quero ver você, adolescente, a dizer para a tua galera que teus pais estão certos. Aí tu é bravo. Mas brigar com teus pais, que vão te sustentar, fazendo a merda que você quiser, para concordar com o grupo que te oprime, não estou vendo valentia. Tudo bem. Mas esse é um problema, a covardia. Mas tem um outro problema, que aí sim é um problema da arte mesmo, além da covardia, que é um problema do radar. Você falou no começo da conversa da antena da raça, do radar, de estar captando o que não é problema, o que não é a questão, o que não é crucial, o que não é profundo, o que não é realmente um problema humano. Você está tratando de um aspecto muito particular da sua vidinha, entendeu? Você não está tratando, você não está usando nem a sua vida para alcançar uma coisa grande, verdadeira. Você não está indo em direção à verdade. Você está se enganando. E aí não tem. Aí, por isso que eu falei, aí é bobagem, entendeu? Aí é bobagem. Então isso é muito grave, assim. E o mercado usa isso
Aí a gente volta para o nosso problema velho entre mercado. Aí o mercado usa isso para caramba. Porque isso é vendável em algumas circunstâncias, né? Então, a crítica está atrelada a essa finalidade econômica. Porque esse esfriamento, assim, essa perda de altivez aparente, né? De que você tem que incensar aquilo que deve ser incensado pelo momento, né? Tem o critério programático está presente na maneira como se faz crítica. E nem se faz, me parece. Nem, né? Se faz. É porque eu estou falando, você vai caçar onde, assim, hoje? Qual seria o caderno... O literário ou de arte, eu realmente não sei. Pode ser que haja, não sei. Onde está alguém que está mapeando? O que está acontecendo? Não sei. Não conheço. Estamos órfãos. Mas, assim, eu acho assim que a gente, ao mesmo tempo que você tem essa parte de problema, você também, caçando, você vai achar coisa boa, você vai ter. As coisas estão acontecendo também, né? Não é a gente não. Nós não estamos aqui na conversa, a gente estava falando disso outro dia. Quando você fala assim de arte contemporânea, ao mesmo tempo que você tem uma porcaria sendo feita, você tinha Lucian Freud pintando, você tem Francis Bacon pintando, o Francis Bacon, um artista inglês da década de 70, 80. Então, assim, hoje eu tenho encontrado algumas coisas já, assim, que já circulam pela internet, de gente que está voltando para a pintura, pintores bons. Então, assim, é uma tradição que não morreu, não. Ela está viva, vai voltar. O que ela tem é que voltar a ser coisa de adulto. Ela passou a ser coisa de criança. Criança mimada, birrenta. A gente, desde a primeira curva do romantismo, depois passando por todos os vícios revolucionários, a gente caiu num lugar onde todo o universo da arte parece estar dentro do escopo, dentro da panela da criancice. Tudo muito infantil, tudo muito bobo. Né? O que precisa é reencontrar e retomar a adultice da obra de arte, da arte. A arte é coisa para adulto, tem que ser feito para adulto, e parar com essas criancices, entendeu? E uma das coisas mais infantis e bobas que tem é essa ideia de revolta. O artista como um ser revoltado. Para começar a história, se a gente for pensar, por exemplo, no próprio... Porque, assim, a arte, ela envolve processo criativo de quem faz e de quem recebe. Olha só, como a gente pegando agora uma coisa mais do eixo aqui da coisa. A arte, a gente vive essa inflexão romântica, né? E, lógico, tecnológica, positivista, todo esse influxo ali... Desde então, que agora, porque essas coisas acontecem no eixo, no tipo dos movimentos intelectuais, mas depois ela vai diluir. A gente está vivendo a hiperdiluição disso, né? Mas a porca torceu o rabo lá atrás, né? No que a gente vai ver ali com romantismo e tarará para lá. A arte é um troço que é entendido hoje com muita facilidade como uma erupção rebelde. Arte como rebeldia, como revolução, como ruptura. A maioria das pessoas que você perguntar hoje do mainstream artístico, a arte está vinculada a revolução, ruptura, liberdade, né? Está vinculada a essas coisas. Não que ela não tenha isso. Mas a natureza do surgimento da arte, que tem um pedaço disso, ela é, em última instância, profundamente obediente à natureza da criatura humana criada por Deus. Deus fez a realidade, né? fez o mundo, fez a existência, fez tudo, e não deu a isso daqui, que a gente que fez, sei lá, a árvore, isso aqui não conta. Não deu à árvore, não deu ao camundongo, não deu ao percevejo, não deu ao macaco, não deu à grama, uma nota superior de inteligência e de criação. Ele não deu isso, não deu nenhum mal para eles, né? A gente tem uma nota de criação. Portanto, quando a gente faz arte, parece que nós estamos rompendo com a nossa natureza. É o contrário. Nós estamos atendendo a nossa natureza. A arte é uma demanda. É uma demanda da nossa condição de criatura. A gente está atendendo a ela. Então, o desejo criativo não é um desejo rebelde. Ele pode ter um traço, pode ter uma nota, pode aqui, mas ele é um desejo da nossa própria natureza. Nós estamos atendendo, nós estamos sendo obedientes ao ser criativo. Não tentar criar, descobrir, inventar, é uma limitação da nossa natureza.
volta para o começo da nossa conversa. Limitar-se a usar a linguagem como um pio ou como um latido é negar a nossa natureza. A gente não foi feito para latir, para piar, para dar informação. A gente foi feito para orar, para celebrar, para fazer poesia, para dar forma verbal para o amor, para dizer que ama, né? A gente não foi feito para procriar igual um bicho, brutalmente. A gente foi feito para fazer isso dentro de uma chave de um amor, de uma outra compreensão. O que, que é amar uma pessoa? É uma nota criativa. Você está descobrindo coisas do outro, emprestando coisas para o outro, elevando o nível do que vocês dois estão fazendo. Então a nota criativa, ela é uma nota do humano. Essa ideia de que a arte é uma ruptura, ela é uma ideia que desconsidera a natureza da coisa, entendeu? Então assim... o desejo criativo e o desejo de criativamente compreender essa criação, porque também, quando você olha uma obra de arte, você também está exercendo um processo, você está também exercendo um processo criativo. Ela é, por isso que eu digo que ela é de adulto, é de gente que está no nível de maturidade compreendendo o que está fazendo, não de menino dando escândalo, porque ele não é atendido nos seus gostos, nos seus prazeres, porque ele acha que a sociedade oprime ele, que tá. Vou dar um exemplo claro. Você pega um Dostoiévski, tá? O cara cheio de problemas, a vida viu o inferno várias vezes, tem aquela nota clássica, né, da sua anedota, que ele, os caras fizeram uma piada com a vida dele até o último momento do fuzilamento. Né? Uma obra onde a rebeldia, a revolta está rodando ali dentro. Você vai ver tudo isso. Só que você vai ver que é um homem adulto entendendo a sua parcela de culpa ali. Isso é um grande artista. Ele não está ali falando, o mundo me fudeu, eu também agora vou... Ele não está fazendo nada, ele não está dando chilique. Ele não está dando chilique, ele está tentando captar, em forma de símbolo artístico, um drama no qual ele está inserido, qual ele é parte, onde ele também tem culpa. Esses meninos que fazem essas performances, que ficam dando escândalo, chiliquinho, pela internet, parece que o cara assumiu uma posição de tal altura em que ele condena a sociedade inteira, e a arte dele é uma denúncia. Uma vez eu estava conversando com um artista jovem, não importa agora, e ele falou assim, a arte é denúncia, e tarará. Aí eu falei, denúncia o quê? Por exemplo, você, Luiz, eu vou denunciar, minha arte denuncia, joga na sua cara o seu mundo burguês, e papapá, e tal, tal, tal. Eu falei, você tem quantos anos mesmo? 20. Porque você fala assim, você pode até ser melhor artista que eu, porque a arte ela é tão poderosa que, sei lá, não é essa, nós não estamos disputando isso. Agora, como ser humano, fala sério que você acha que com 20 anos a sua tarefa é jogar a verdade na minha cara com 40 e tantos, com 3 filhos? Circunstancialmente você pode até fazer isso, porque você fez um movimento e eu me toquei de uma coisa. Não estou me botando numa hierarquia superior, eu não estou falando de mim, estou falando de você. Você não acha que é demais você achar que você tem 20 anos, dá 3 gritos e revelou a verdade? Peraí, entendeu? Calma. Fica calmo, cara. Aprende a técnica da sua arte primeiro. Trabalha, se machuca primeiro, entendeu? Sofre dentro do seu ateliê. Rala. Trabalha, entende a sua tradição. Tenta copiar quem foi bom naquilo. Não vem dar escândalo. Para com isso. Parece que a gente precisa agora fazer um papel de velho. Assim, eu estou falando de não querer dar o conselho, mas esse é um... Então a arte, é assim, o consenso geral parece corroborar que arte é chilique. Chilique infantil, bobo. Não tem, para com isso, entendeu? Estou nem aí com o seu chilique. Pode dar seu chilique. Agora, me venha com uma coisa de verdade, difícil, intensa. Aí pode me agredir, pode tudo, aí não tem problema. E lembra que eu falei que um dos acessos à arte é a coragem? Então eu vou entrar numa coisa que eu posso me deparar com coisas terríveis, não tem problema. Mas não me vem com infantilidade. E a gente está muito em torno disso, muito, muito fechado nisso. E eu acho que isso é um processo de educação fundamental hoje, não só para as artes, mas como para, de maneira geral, mas já que a gente está falando das artes e da literatura, é assim, tem uma passagem que está registrada em áudio, cara. Eu não me lembro agora quem é que fazia reuniões no seu apartamento. Alguém vai saber dessa história aí, perfeito. E o camarada gravava essas reuniões. E essas reuniões recebiam Clarice, João Cabral de Melo Neto, Vinícius de Moraes. Então tem até... Isso está em áudio, acho que nem encontra isso no YouTube, não sei. Você
sabe? É, aí tem uma passagem em que o Vinícius está bêbado e ele tira uma onda com o João Cabral e brinca com o João Cabral. Fala assim, João Cabral, fica aí fazendo poema sobre cabra, não sei o que, fica falando de cabrito, até faz poema, faz uma brincadeira com ele. E o João Cabral dá uma resposta assim do tipo, muito boa, fala assim, se você conseguir fazer o que eu faço com a minha... Né, ai, cara, não me lembro exatamente assim. Ele é muito mais difícil fazer o que eu faço com as minhas cabras do que com seus romancinhos. Uma coisa assim, mas tudo na brincadeira, no ambiente lá. Eles estão. Alguém que registrava aquilo meio escondido. E tem uma passagem dessa que eu não sei agora se tem registro em áudio, mas é do mesmo contexto, ou se isso está narrado por alguém dessa mesma contexto. Eu não lembro agora quem é o cara, é um personagem do Rio. Em que eles estão lá discutindo, conversando, um monte de porcaria, tá aí a Clarice Lispector daquele jeito. Meninos. Vamos parar com esse assunto. Clarice, vamos falar do quê? Vamos falar um pouco de morte. Entendeu? Então, por exemplo, você pega toda essa valentia aí, não tem essa profundidade, não tem essa coragem, entendeu? O cara fala da morte como se fosse só da morte dos outros. Ele nunca é parte do problema. Ele é a solução. E um artista, quando quer... Por isso que a gente volta, eu não acredito em arte programática. Quando o cara é a solução, ele não é mais o artista, ele é a solução. Então, pronto, é só te seguir... Então, isso é, eu acho essa uma questão muito importante na educação para a arte. Né? Vamos levar a conversa para o nível do adulto ou vamos continuar igual criança? Nelson, envelheçam. Né? Envelheçam depressa, urgentemente. Uhum. Por esse fenômeno que você já descreveu aqui, da infantilização da arte, né, dos artistas, da traição dos clérigos, da traição da crítica, né, com objetivos econômicos ou burrice ideológico, mesmo generalizada. Ou ideológico. Isso. Ideológico, sobretudo, né? Uhum. Você tem um perfil de uma reação das pessoas que estão começando a despertar para isso. Mesmo jeito que a gente falou de literatura, tem um pessoal que está tentando, buscando um ferramental de interpretação, de compreensão das obras literárias. Você tem também a mesma coisa acontecendo muitas vezes, porque, claro, todas as linguagens artísticas, elas são inafastáveis do que é ser humano. Então, a pessoa que está se aprofundando, ela vai confrontar com essas questões, né? Com o espírito humano. Uhum. E uma tendência que eu reparo é de que o sujeito que chega e se confronta com essa infantilização, com essa má produção, com essa banalização, ele tem uma reação de buscar esteticamente, né, o realismo, buscar a pintura de vovozinha, aquela coisa da paisagem, aquela coisa muitas vezes... que tem uma linguagem que serve a um propósito, que decora a residência das nossas respeitáveis avós, mas que não é propriamente, não me parece que seja propriamente um esforço espiritual de confrontação com as coisas com as interrogações mais prementes do espírito humano na época atual. O que é que você tem a dizer a esse pessoal assim, que tem uma atitude... como o Etienne Gisson fala, filistina, né? Uhum. Com relação ao a produção artística contemporânea. Cara, excelente essa pergunta, porque eu acho que ela fala direto com as pessoas que estão aqui na nossa conversa, né, pelo vídeo. E o que você descreve é um traço também desse infantilismo. A pessoa... é tudo tão assustador que ela quer um lugar seguro. Então, ela descobriu que ela pertence a um espectro político diferente, ela descobriu que ela está sendo acossada por um espectro político dominante, que é a esquerda, e que produziu essa porcaria toda, e aí eu vou ficando com medo dessa porcaria toda, parece que toda arte é de esquerda, eu vou recuando, me encolhendo, barará, barará, barará. Aí eu pego a canequinha da vovozinha pintadinha lá e tal, e não... Então, assim, isso é um fenômeno muito importante. Ele se manifesta também em gente que começa a querer, por exemplo, você está falando do papel do crítico, que quer não só um diálogo, por exemplo, a gente está falando de Rodrigo, né? Você vai ler Rodrigo para que ele seja o seu tutor? Nem ele quer isso.
Você quer, ele quer ser o seu tutor, olha, meu filho, faz isso, não faz isso, faz... Não, não. Ele está conversando com as pessoas. Ele está dizendo, eu percebo isso nesse livro, percebo isso nessa obra, percebo tal coisa, argumento, critico, mostro, raciocino. E você, como gente grande, vai conversar com ele. Fala, puta mesmo, Rodrigues, não, Rodrigues aqui, mas isso aqui, isso aqui. Então, assim, não, eu entendo o medo das pessoas, porque você está naquela selva selvagem e áspera e forte que nel pensiero renova la paura, e aí você fala, você quer o meu Virgílio. Beleza. Num processo pedagógico, num processo educacional, é muito importante, eu não sei se é fundamental, acho que é fundamental você ter o seu Virgílio. Você tem que achar o seu professor, seu guia, o cara mais experiente, que conhece mais e que é capaz de te ajudar na travessia. Isso aí... Se a gente não precisasse disso, não precisava da experiência, não precisava da sabedoria, não precisava de todo o conjunto que significa sabedoria, não precisava de nada. Então, de fato, você pode procurar o seu guia. Só que você começa a errar quando você quer que este guia, porque você está com medo, decida as coisas para você. E que começa a ficar com medo, assim, livros que eu posso e livros que eu não posso ler. Arte que eu posso e que eu não posso ver. Então... Eu recebo, por exemplo, já recebi perguntas do tipo, eu descobri que o autor tal é um comunista. E aí, você leu a obra dele? Aí eu já fiquei com medo, já não fui. Falei, não, filho, tem que ir lá, tem que olhar. Não sei, pode ser. Você está falando do quê? De quem? Por que você leria essa obra? É aquilo que eu falei, qual a promessa que você está querendo dela? Então, assim, esse processo de educação que, infelizmente, só fazer um pequeno desvio e eu vou voltar para o coração do que você estava falando aí. Eu tenho pensado muito nisso, porque isso é um drama da minha geração, que é o tudo é política. A gente é assoberbado de política, tudo é política, tudo você tem que decidir. Eu sou de direita, eu sou de esquerda, eu sou de esquerda. Isso é uma violência contra a inteligência humana. Você não tem que viver o mundo decidindo que se você é time A ou time B. Você tem que viver sua vida de maneira inteligente e verdadeira. E essas coisas vão fluindo. Você vai descobrindo, se aproximando, se afastando de coisas e tal. E eu tenho pensado nisso. Eu falei, cara, e por que é tanto assim? Bom, tem um motivo. Porque como o mindset, a mentalidade, ou a cosmovisão, que a gente quiser dizer, da esquerda, que é a visão dominante do ponto de vista da produção intelectual, da produção não, mas do discurso público, para dizer mais especificamente, do discurso público, foi muito vitoriosa nessa porcaria de que tudo é política. Eu estou falando disso porque eu cresci aí dentro, acreditei nessa porcaria. Uma vez conversando com uma acho que eu posso dizer, uma ex-amiga minha, que virou muito engajada politicamente, e doutora em Berkeley, professora universitária, e todo o trabalho dela é de catequese política, aguerrimento. Uma vez a gente falando, conversando, eu falei assim, cara, acho que eu dei um exemplo bem bom. Eu falei assim, cara, ir ao banheiro não é um gesto político. É um gesto político, porque o banheiro... E aquela teia discursiva parecia, se você tá frágil, aquilo parece assim... Parece fazer sentido. Então, assim, o outro lado foi tão competente em enfiar a política goela abaixo de toda a dimensão da experiência humana pobre como a gente vive, que de fato você tem que fazer um esforço para se libertar disso, porque eles ganharam essa parada no sentido de que... Aqui, por exemplo, por que diabo nós estamos falando disso? De política, né? Por que eu faço um desvio e chego aí? Porque não tem jeito, os caras impregnaram tanto, sujaram tanto todos os assuntos, corromperam tanto todos os assuntos, você precisa limpar essa praga, tirar essa ferrugem para ver o que tem ali atrás, entendeu? Você precisa tirar a fuligem. Então, assim, de fato, a gente vive numa situação em que você tem que partir daí para ir elevando a coisa. Depois, é porque na época eu não tinha esse argumento, e graças a Deus não tinha naquela época, fui ter depois, mas minha mãe morreu, uma pessoa que eu amo muito e tal, eu falei, olha, chorar a morte da mãe não é um gesto político, não é, eu chorei minha foto da minha mãe, chorei, de vez em quando choro, lembro dela, penso, me sinto perto dela, não é política, quem acha que isso é política tá se deteriorando, tá se perdendo como ser humano. Então, primeira coisa é ter...
clareza de que se você está atormentado, é porque você está consumindo uma porcaria que estão impondo. Nem tudo é político. Você não precisa decidir suas coisas politicamente todo o tempo. A vida tem dimensões muito mais complexas, bonitas, interessantes, terríveis, do que política. Então, ela é uma parte da conversa. Então, essa é uma primeira coisa. E a outra coisa, voltando para o ponto que a gente está falando, é assim, você tem que ter a coragem de lidar com as obras de arte. Se você vai para elas se protegendo, porque você pode estar gostando de uma coisa que supostamente é do outro lado, ou que pode te perverter, meu filho, não vá para a arte. Faça outra coisa, entendeu? Vá, procure outra coisa para você fazer, mas não é arte. Você não tem obrigação de ler literatura, você não tem obrigação de consumir música clássica, nada disso. Tá com esse medinho, para, vai fazer outra coisa. É assim, vale pros dois casos que a gente tá falando. Tá com medinho? Tá com medinho. Ou então, como eu tava lembrando agora há pouco, o caso de uma grande amiga minha. Tá com nojinho? Tá com nojinho, não vai, entendeu? Não faz. Então assim, perde o nojinho e perde o medo. Assim, a obra de arte, ela propõe uma experiência. Então, o sujeito tem que parar de querer classificar as obras onde ele vai estar seguro e enfrentar as experiências diversas. Se você não vai ler aquele livro que você acha que ele pode deturpar sua mente, te levar para o outro lado político, vamos dizer assim, qualquer coisa, você está muito frágil, você está precisando de fazer uma outra musculação anímica antes disso. Você está precisando reforçar sua personalidade, você está precisando de algum centro, porque não é ouvindo, você vai se tornar autoritário com você mesmo. Não é ouvindo coisas diversas e coisas assustadoras do que você vai crescer. Você tem que ser adulto, saber que você é parte do problema, você pode ouvir coisas muito diversas, estar disposto a isso. E ter a coragem, a maturidade de saber que você está em contato. Eu citei o Dante aqui, né? A selva selvagem, áspera e forte, só no pensamento renova o medo. O Dante, quando você pegar a Divina Comédia, qual é a estrutura da Divina Comédia, assim, né? É mais ou menos que a verdadeira ideia da jornada de herói, não a pataquada de autoajuda, assim, mas a verdadeira jornada de peregrinação. Então ela parte de um ponto que é o cara está perdido, ele está num lugar onde ele não entende nada e ele não sabe por onde ir. Então ele... É muito curioso, porque tem um modelo meio literário, por exemplo, Alice no País das Maravilhas também começa de um jeito semelhante. É um personagem que está entorpecido, tanto é que você lê Alice e nunca está definido se ele estava sonhando, se tudo foi sonho ou se ela estava acordada. O Dante também, se você for ler lá no texto precisamente, é uma hora de entorpecimento dele. Então ele está materialmente perdido e mentalmente perdido porque ele está entorpecido. Ele está sem ter condições de decidir por onde que ele vai. Então ele tenta um caminho e não consegue, tenta outro caminho, as feras aparecem e tal, até que aparece alguém que diz: olha, me mandaram vir aqui para te dar, apontar um caminho, a gente pode sair, eu posso te guiar. Esse cara é Virgílio, e Virgílio então vai conduzir Dante. Uma leitura muito simples disso vai fazer assim: ah, então você está perdido, vai ver um mestre e ele vai te carregar, você só tem que obedecer ele, né? Só que o Dante não acha uma solução fácil, como quem está nessa posição que você está falando está querendo. Assim, cara, eu estou perdido, eu estou com medo, está tudo confuso. Eu queria que alguém viesse aqui e me dissesse: olha, isso é arte boa, isso aqui não pega, isso aqui pega. Essa é impossível, porque você só vai saber isso por experiência, por vivência, por experiência própria. Tanto é que quando o Dante propõe um caminho, o Virgílio propõe um caminho para o Dante, ele propõe um caminho de catábase. Ele vai ter que descer para o inferno, ele vai ter que ver e sofrer muitas coisas, e ele vai encontrar a graça e a desgraça, ele vai encontrar a beleza e a feiura.
Ele que vai ter que selecionar no percurso o que, que ele está vendo e como que ele está vendo e o que fazer com aquilo. O Virgílio vai ajudando ele no caminho, mas o Virgílio não está falando para ele. O Virgílio não fala assim, olha, eu tenho um caminho aqui que é fácil, a gente nem vai... Não tem esse caminho fácil. Então, se você está aí ouvindo, falando assim, ah, meu Deus, eu queria tanto que alguém falasse, olha, esses 10 livros são do bem e eu vou ficar bonzinho se eu ler. Perdeu a conversa toda, cara. Nem há os 10 livros do bem, nem você é do bem, tá entendendo? Desculpe te dizer isso, mas você também não é do bem. Você também é uma parte do problema. E se você quiser fazer a sua higiene antes de se sujar, também não dá. Não sei quem foi que estava dando esse exemplo outro dia que eu achei tão bonito. Puxa vida, um desses feras aí, um Olavo, um Pedro, um Falcão, um desses craques aí, eu não me lembro agora quem estava fazendo esse exemplo agora. Puxa vida, não vou poder... Pedro, você se refere ao Sete Câmara? Pedro Sete Câmara. E eu não me lembro agora quem que deu esse exemplo. Eu queria dar o crédito, mas vou dar o crédito ao cacique, tá? Mas acho que foi o Olavo. Acho que foi o Olavo. Porque ela falou assim: não existe o banho, né? Existe alguém que toma o banho? Olha, eu tomei o banho, já tô livre das sujeiras, não preciso tomar mais banho nenhum. Não, meu filho, você vai tomar banho todo dia. Você vai tomar o banho, é um processo. Vai escovar o dente todo dia, não vai? Porque você vai escovar o dente, vai ter que comer, vai sujar os dentinhos. E vai ter que escovar o dente de novo. Você vai tomar banho, vai ficar limpinho, vai pra rua, vai trabalhar, fazer que, vai sujar, vai ter que tomar banhozinho de novo. Assim são as obras de arte. Você vai lá, entra, se suja metaforicamente, se impregna de feiuras e de belezas também, e sai daquela e vai pra outra, e vai descobrindo, e vai montando o seu repertório. Entendeu? Assim, não tem, você não precisa ir para essa segurança. E acrescentando, assim, primeira parte da resposta é, para usar uma figura de linguagem, se não sabe brincar, não desce pro play, né? Assim, viver é correr esses riscos, cara. Voltando pro nosso Nelson, né? Ele falando assim, olha, como é que é o exemplo que ele dá? Que o imbecil não consegue chupar um chicabon, né? Sei lá, quem que não consegue chupar um chicabon, baba na gravata, entendeu? Assim, se você quiser tá protegido dos perigos da vida, não dá. E o processo de educação vai te expor aos perigos da vida, ou seja, obras ruins, obras boas, obras perversas, obras edificantes. Não tem como só vou pegar as obras edificantes, né? Isso não é o caminho de uma pessoa educada para a arte, não é esse o caminho. E, então, assim, a primeira coisa é coragem e honestidade com o que você está fazendo. Você não tem como ganhar músculo sem romper as fibras musculares, sem fazer força. Não dá. Então não vai ter jeito. Vou dar um outro exemplo de um grande filósofo. Numa das obras de arte que eu mais gosto, chama Rocky Balboa, o Rock 1. Eu amo aquele filme. E esse é lógico. Pô, Rocky Balboa virou um monte de frase de autoajuda e tal. Afinal das contas, autoajuda é bom, meu filho, porque você vai encontrar o seu Virgílio, os seus livros, mas quem vai se ajudar é você, não vai ser ele. O Virgílio não pega o Dante no colo, entendeu? Pra ele não sujar os pezinhos. Ele tem que ir junto, ele vai se queimar também, ele vai sentir o calor, ele não vai no inferno, ele vai sentir o calor. Ele vai ver aquela porcaria toda. Então não tem, vou pegar você no colinho, vou botar uma tiara no seu olho e quando chegar no paraíso eu te mostro a coisa. E mais, não se esqueça que o Dante atravessa tudo, vê todo o inferno. Isso é muito simbólico. Ele vê as coisas. E quando chega no paraíso, a última visão do Dante é uma impossibilidade de ver. Então você que fica querendo ver só o bem, lembre-se que a visão final de Deus não está disponível para o Dante. Ele vê a porcaria toda e o esplendor divino é tão grande que ele não consegue ver. Ele tem esse acesso. Beatriz interfere para que Nossa Senhora interfira para que ele possa ter o último acesso e diante daquilo os olhos dele são insuficientes, a quantidade de luz não permite, a quantidade de clareza não permite. Então você fica aí no seu apartamento querendo achar que você vai ter competência de ver só o claro e o bonito, não vai ver, você vai ver a sombra também. Então você vai ter que enfrentar as obras e ir montando o seu quebra-cabeça. Então a primeira questão é essa: coragem, honestidade para sujar os seus pezinhos no caminho também, né? E a outra coisa que você tem que... nessa batalha contra a selva selvagem, é
lembrar-se do princípio que a gente estava falando é que a arte, ela é muito dinâmica, ela, ao mesmo tempo que tem tudo aquilo que eu falei, uma das coisas da sua natureza, porque da natureza do processo criativo, é correr riscos. Então, a arte tende a correr riscos. Então, por exemplo, uma produção que também vai fazer aquilo que já está garantido, provavelmente vai ser uma produção inferior. Então, se eu sentar hoje e copiar o Machado de Assis, eu estou fazendo má literatura. Estou fazendo literatura de nível ruim. Por quê? Porque já, o Machado está feito. Eu vou ter que avançar. Eu vou ter que tentar uma outra coisa. Não é avançar no sentido de evoluir. Tira a palavra avançar porque ela vai dar a ideia que é evoluir. Eu vou ter que tentar uma outra nota. Essa outra nota vai ser dentro das minhas competências e incompetências, dentro das coisas horrorosas e bonitas que eu posso ver. Então, você tem que estar disposto para uma arte que pode ser desconcertante, que pode ser agressiva, que pode ser violenta, entendeu? Isso é decisivo. Se você quer coisas garantidas, domesticadas, você está diminuindo a sua aventura, você está diminuindo o seu projeto, você está diminuindo a sua personalidade. Porque você está querendo aquilo que é domesticado, que cabe no seu bolso, que você já sabe o gosto antes. Você não quer comer isso aqui, não, eu não sei o gosto disso, então vai comer a vida inteira, vai comer arroz. Assim, e não é arroz, você vai ter que comer o mesmo prato de arroz a vida inteira, porque ele feito amanhã pode ter outro gosto. Então você tem que ter flexibilidade de olhar, porque, falando do ponto de vista prático, por exemplo, é uma bobagem você virar e falar assim, a performance estragou a arte, porque quando é uma pintura, tá garantido, isso é arte de alto nível, e a performance é o que esses palhaços fazem. Não. O que a Marina Abramovic faz é palhaçada, satanismo, coisa feia. E não é porque essa, eu tenho medo de... Não, olha lá, pode olhar, olha para ela, vai lá, descobre a obra dela, puxa, dá uma olhada, enfrenta aquela obra, chega às suas conclusões. Por que a Marina Abramovic é um lixo? Olha para ela, não me ouve. Não sou eu que estou falando. Olha para ela, descobre. Você tem que olhar e saber por que ela é um lixo. Não quer dizer que você vai ter que ver toda a porcaria. Algumas coisas você vai identificando, isso aqui já é porcaria, eu não vou ler, tudo bem. Mas quer dizer que toda performance é assim. E o que eram os jograis? O que era a poesia provençal? Arnaut Daniel. O aspecto performático. Como será que foi o aspecto performático dos aedos homéricos, né? Entendeu? Então assim, aí o cara fala assim, performance é coisa de arte degenerada. Isso é coisa de nazista, entendeu? De arte degenerada. A arte é boa ou ruim, meu filho? Ela pode ser nua, pode. Ela pode ser provocativa, ela pode ser... Não fica com medinho, não, entendeu? Vá lá, olhe. Experimenta aquela coisa, vai criando um repertório. Por isso que, para finalizar, assim, uma terceira sugestão é enfrentar o perigo. Eu estou te convidando a enfrentar o perigo. Tem dois jeitos de enfrentar o perigo, né? O Dante podia ter ido para cima das feras. Você, eu sou bravão mesmo, eu vou enfrentar essas feras. Ou ele podia ter dado um passo atrás, porque ele não estava entendendo, tentar entender até que apareceu uma solução. Então, assim, pega um exemplo. Então, assim, você quer enfrentar esse negócio? Esteja disposto ao que está acontecendo, ao que você não conhece, que ninguém te disse ainda se é bom ou não, você que vai ter que descobrir. Pode ser perigoso, pode te ofender. E faça isso montando um repertório dentro da tradição. Porque uma das coisas que vai fazer isso ser bom ou ruim é a maneira como isso conversa com a tradição. Então, volte na tradição, veja os quadros antigos, compreenda e faça uma coisa que eu sempre sugiro para quem quer começar a conhecer arte, que é o seguinte. Uma dica que é óbvia, de novo dando crédito ao nosso velho. Velho, eu te amo, velho. Mas de verdade, velho, eu te amo. Tô falando do velho Olavo, meu pai também, então, mas eu tô falando do velho Olavo, agora nesse contexto. Velho, eu amo esse velho. O velho fala uma coisa que é verdade, assim, monta uma linha cronológica, mapeia, tá, a arte começou aqui, aconteceu isso, parará, faz um mapinha da coisa e tal, pra você saber onde que você vai andar. Isso te vai dar um conhecimento horizontal. Mas quando você encontrar uma coisa que você gosta ou que você se identifica com ela, faz em profundidade. Você vai aprender mais de arte conhecendo todo o Van Gogh ou todo o Millet ou... Quando eu digo todo, vamos por aí primeiro. Todo o Millet, e isso vai te iluminar a coisa. Por quê? Porque aquilo é parte de uma tradição. O Millet não funciona sozinho.
O milê-milê, porque ele está enraizado e ele se ramifica em um monte de possibilidades. Ele está vinculado com todas aquelas coisas. Então, entender uma obra de arte é entender também um conjunto de relações. Então, pega uma coisa e se aprofunda, vai naquilo profundamente e essa coisa vai te iluminando. Então, faz esse processo, o histórico e o vertical. Vai no, compreende a sua linha do tempo e vai no vertical. Só a última ressalva que eu quero fazer assim, quando eu falo ler a obra completa, escuta uma coisa, se você voltar no princípio da nossa conversa, se você tiver com clareza o que, que você está fazendo ali, para que, que você está indo buscar aquilo, para não ficar se obrigando o programa, assim, vou ler todo Dostoiévski. Isso não é critério. O que eu quero te convidar é o seguinte, quando você achar uma coisa que faz sentido, ao invés de ficar pulando de galho em galho, se aprofunda naquilo até chegar no seu limite. Isso vai te ensinar muito sobre a floresta inteira, entendeu? Compreender uma árvore integralmente vai te ensinar muito sobre a floresta que você ficar só pulando de galho em galho. Carreira, eu só tenho a agradecer aqui pela sua disponibilidade em responder essas questões que são reais, né? São dúvidas prementes. A gente precisava de alguém que nos falasse sobre isso. Né? Uhum. Eu que não esperava nada de bom vindo de Brasília, né? Estou aqui surpreendido. Mas é isso, né? Eu te agradeço demais, espero que você volte aqui outras vezes para nos falar mais. Eu que agradeço o convite e a paciência de vocês. Então, encerrando aqui a entrevista, eu agradeço a todos do canal do Instituto Borborema. Peço que, se você veio lá do Instagram do Carreira, que você se inscreva, conheça mais sobre o nosso trabalho, se inscreva no nosso canal, curta esse vídeo, comente aí embaixo o que você achou. O seu comentário é muito importante para que o YouTube dê mais relevância ao vídeo e esse conteúdo chegue a mais pessoas. Conheça os nossos cursos na plataforma do site institutoborborema.com. Conheça a formação básica, que é uma proposta pedagógica sobre o estudo da gramática do Trivium para reeducar a nossa inteligência para olhar para textos de prosa e de poesia. Conheça os cursos temáticos na plataforma do Instituto. Visite o nosso Apoia-se. O Instituto Borborema é uma associação cultural sem fins lucrativos que, sem o seu acesso ao curso, sem a sua doação, esse trabalho não tem como continuar. Então eu peço a sua delicadeza nesse sentido, pedimos o seu mecenato generoso, por favor. E eu quero agradecer, reiterando as palavras do Danilo, em nome de todo o Instituto Borborema, ao Luiz Carreira, que veio aqui e que nos surpreendeu, gostamos muito, realmente esperamos que você possa vir mais vezes. Foram dias de conversas excelentes, uma excelente palestra. E eu estou muito ansioso para fazer esse curso, porque, como eu falei, foi uma coisa muito sincera, é uma demanda nossa, uhum. É uma necessidade nossa. Eu não vou divulgar aqui o curso, porque eu não sei nem o nome. Ele gravou esses dias, mas é algo sobre educação do olhar na perspectiva da nossa formação básica. E também, como já disse, leiam A Coisa Fora do Texto, esse excelente livro de contos, disponível na livraria do Instituto Borborema. O link está aí na descrição. Sigam o Luiz Carreira no Instagram, é @LuizCarreira com dois A's, né? Isso, dois A's. Luiz Carreira A. Então sigam, acompanhem o trabalho do Luiz Carreira no Instagram e no canal do Telegram dele, que também é muito bom. Então, Luiz, muito obrigado, de verdade. Esperamos realmente revê-lo novamente. E é isso, pessoal. Fiquem com Deus.